Metropolitana. Parabéns, Valdec. É, com o objetivo hoje de discutirmos as políticas de habitação e regularização fundiária no estado do Rio de Janeiro. Aqui presentes, eu dou bom dia a todos e agradeço muito a presença não só do nosso secretário, o Alan Borges, né, o representante aí do nosso IRM, do ITERG, a Patrícia, professor da UF, o Carlos Guanzirolli, aqui presente, obrigada, professor. Representante da NUT, nossa querida Viviane Tardelli aí, o Ricardo, nossos amigos aí e comprometidos com a causa, com a nossa luta, o Gessé, a Emília, a Valéria, o Davi Gomes, a Rosane, o Vinícius, representando o mandato do deputado, nosso querido e velho amigo, o deputado Eliomar Coelho. A Juliana Pimentel, que está aí, da de Belfo Roxo, minha conterrânea, né? Sou fundadora do nosso partido lá em Belfo Roxo, sou da Baixada. E o nosso secretário de Estado aí das cidades, nosso querido Tiago Laranjeiras, obrigado pela presença. Não sei se eu esqueci de mencionar alguém, porque eu não tenho acesso a toda a visão aqui do Zoom. Aguardamos aí, nós fizemos o convite para o Ministério Público, mas não estou vendo nenhum representante ainda. É, eu tenho um compromisso ainda com mais uma comissão e uma reunião, tudo aglomerado quase praticamente no mesmo horário, então eu vou fazer minha fala aqui, viu, deputado Valdec, e passar a presidência para o deputado Valdec, que é presidente da comissão, né, que acompanha a região metropolitana, para que a gente possa estar dando os encaminhamentos que eu espero que, no final dessa audiência, a gente consiga, né, com tanta representatividade, encontrar um eixo de ação de políticas públicas para que a gente não veja novamente essas tragédias que a gente tem visto aí, não só na Muzema, 2 anos atrás, agora lá no Rio das Pedras, e esse problema político que a gente enfrenta do déficit habitacional que a gente tem no Estado. É, nós vivemos hoje nesse momento de crise sanitária, com uma pandemia, né, que nosso prefeito Eduardo Paes, governador Cláudio Castro, tenta a todo custo, junto com a parceria da Alerj, com o presidente André Siciliano, ajudar ao máximo para que a gente possa evitar mais mortes, né, no Estado, mas essa crise sanitária vem junto com uma crise financeira. E hoje nós temos aí, isso é uma das questões que eu quero frisar aqui, nós temos aí aprovado 250 milhões para investir em habitação, para que a gente possa diminuir esse déficit habitacional e resolver alguns problemas emergenciais aqui no estado do Rio, principalmente na região metropolitana. E estamos já no meio do ano, secretário Alan, gostaria muito que o senhor abordasse isso na sua fala, e nós não usamos nem 50 milhões ainda. Eu sei que o Estado passa por uma grave crise, mas vimos aí uma tragédia acontecendo fora, né, a questão do déficit. Nós hoje representamos que a segunda unidade com maior déficit habitacional aqui no Estado, no Brasil, que é quase 500 mil, né, 476 mil unidades habitacionais. Relembrando, eu vou até citar aqui uns números, desses 475 mil de déficit, 60% disso são de pessoas que pagam, que comprometem, né, a sua renda com mais de 30% no aluguel. 28,8%, quase 30% de coabitação e 11,2% são unidades precárias. E eu sei que as pessoas têm muito receio de tocar nesse assunto, mas a gente... Nós aprovamos aqui na lei, uma lei até minha, já foi sancionada pelo governador, foi na época, já tem aí 1 ano, a Marielle, na época, conseguiu aprovar na Câmara Municipal, que é uma lei que garante assistência técnica nas comunidades de periferia, nas nossas favelas, enfim. Seriam engenheiros, arquitetos, contratados, para que possam estar acompanhando, e se essa lei já estivesse, aí eu. Nosso querido Carlos Mink, que cumpre na Alerj, né, que luta aí para que as leis sejam implementadas e executadas. Se essa lei já tivesse sido executada, nós não teríamos tido essa tragédia que foi há pouco tempo no Rio das Pedras. Com a presença dessa assistência técnica, a gente pode estar acompanhando, né, os imóveis nessas comunidades, até porque a gente tem um envolvimento de milicianos
né, que fazem toda essa articulação nessa negociação de imóveis e imóveis que arriscam a vida das pessoas na comunidade. Então, é uma lei que eu gostaria que fosse abordada, que a gente levasse a sério, para que a gente possa ter no Estado esses profissionais acompanhando, para que a gente possa evitar tragédias como essas. Além da questão orçamentária, secretário, estou falando direto para o secretário, que é o nosso representante do Poder Executivo Estadual. O Tribunal de Contas aí, com o nosso, em relação à questão do Ferris, nós aprovamos também um conselho gestor, viu, deputado Valdec, que não foi implementado ainda, um conselho onde nós teríamos representantes da comunidade civil para acompanhar o Ferris. E pela Secretaria de Cidades, né? Tem o nosso secretário aí, eu acho que isso é uma questão emergencial para que a gente possa estar discutindo com representantes da sociedade civil essas políticas públicas que são emergenciais aí para o nosso estado e para o nosso município também do Rio de Janeiro. E aproveito aí a oportunidade para saudar a nossa presidente aí do ITERJ, a Patrícia Damasceno. Quero, né, solicitar, nós vamos entrar em recesso, mas solicitar uma audiência. Acho que seria muito interessante que o deputado Valdec estivesse comigo nessa audiência, já que estamos fazendo essa audiência em conjunto, porque nós fizemos já muitas ações junto com o ITERJ, ao longo do meu mandato, desde que eu assumi em 2015, quando assumi essa comissão, nós fizemos várias ações com as comunidades quilombolas, algumas comunidades indígenas que nós temos no estado, e o ITERJ tem um papel na questão da regularização de algumas comunidades. Enfim, o ITERJ tem uma ação fundamental, né, nessas ações no estado. Então, essa parceria com o estado, com o ITERJ é fundamental aqui para que a gente possa estar em conjunto implementando o que nós decidimos aqui como prioridade. Hoje o ITERJ atua com 12 ou mais, se eu não me engano, comunidades quilombolas. Eu, como parlamentar, fui aprovando aí ao longo desses anos várias comunidades quilombolas como patrimônio histórico, exatamente pensando na preservação. E nesse momento de conjuntura que a gente vê no país, as comunidades indígenas também sendo ameaçadas, é importante que nós temos esse olhar de prioridade, né? Além da redução do déficit habitacional, que é muito alto no nosso estado. Enfim, eu estou com a minha assessoria aí, tem assessoria do deputado Eliomar Coelho. Eu realmente estou impossibilitada de acompanhar essa discussão até o final, mas eu vou passar a presidência para o deputado Valdec Carneiro, que nos representará aqui na Alerj muito bem. E, em conjunto, nós poderemos estar com vocês aí fazendo as ações prioritárias que nós conseguirmos elencar, né, hoje nessa audiência. Então, quero agradecer aí a presença de todos, agradecer em especial ao deputado Valdec por ter solicitado, né, essa audiência como prioridade aqui na nossa agenda antes do recesso, e conto aí com a sabedoria, a colaboração e o compromisso de todos aí para que a gente possa, ainda esse ano, resolver algumas situações emergenciais aí que nos afligem em relação à questão da habitação no estado e no município do Rio. Obrigada. Passo a presidência aí para o deputado Valdec Carneiro. Obrigado, deputada Zeidan, que preside a Comissão de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários da Alerj, que hoje promove, em conjunto com a nossa Comissão Especial da Região Metropolitana, esta audiência pública sobre políticas de habitação e regularização fundiária do Estado do Rio de Janeiro. A gente vai continuar a audiência. A Zeidan já fez uma saudação aí a todas as representações presentes na audiência, representações governamentais, dos movimentos sociais, da universidade, dos órgãos autônomos, como é o caso da Defensoria. E agradeço, Zeidan, por essa abertura, por ter trazido já alguns pontos relevantes para o debate. Fique tranquila, pode dar sequência à sua agenda, que a gente continua por aqui. A assessoria dos nossos mandatos segue conosco aqui, do Eliomar também, do Flávio Serafim, a assessoria do Flávio também está presente aqui, a assessoria do deputado Luiz Paulo. Portanto, estamos com uma audiência bem representativa. Agradeço, Zeidan. Pode dar sequência às suas atividades. E eu Obrigada a gostaria de. todos. Boa jornada. E eu quero também, rapidamente, antes de passar a palavra
para o primeiro bloco de intervenções. Eu já anuncio que nós vamos ter, no primeiro bloco de intervenções, a Patrícia Damasceno, que é presidente do ITERJ, a quem eu saúdo mais uma vez, a Rosana Barbosa, que é diretora da Diretoria de Operações Imobiliárias da SEAB, o professor Carlos Gonzeroli, meu colega da Universidade Federal Fluminense, e pelo Fórum Estadual de Luta por Moradia. No primeiro bloco, dividirão a fala a Emília Maria de Souza e o David Gomes Santos. Eu quero simplesmente, antes de começar essa primeira rodada com os blocos de intervenções, ressaltar... Isso aqui é do Estado? Só queria pedir para fechar os microfones, por favor. Com gentileza, os microfones. Uma reunião. Peço que... Obrigado, muito obrigado. Eu queria justamente realçar alguns aspectos que estruturam essa audiência pública, mas mais do que essa audiência pública, estruturam o debate, né, que se faz no Rio de Janeiro já há algum tempo em torno dessas políticas, que são políticas, digamos, que se articulam, né, de habitação e de regularização fundiária. Em primeiro lugar, nunca é demais lembrar que nós estamos tratando, quando falamos de habitação, doutora Viviane Tardelli, nós estamos falando de um direito constitucional, né? Um direito constitucional e um direito humano. Consequentemente, não estamos tratando de um tema qualquer, um tema trivial. É um tema indispensável para a afirmação dos direitos de cidadania e para a afirmação da própria condição humana. Isso é importante ressaltar. Em segundo lugar, eu quero lembrar que nós temos previsão, subsecretário Alan Bosch, que conhece bem a pauta também, nós temos previsão de lastro financeiro específico para as políticas de habitação de interesse social sob a forma do nosso fundo, o FEIS, o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, que tem receitas a ele vinculadas, né? Receitas, inclusive, que derivam do nosso Fundo Estadual de Combate à Pobreza e às Desigualdades Sociais, o FECP. Entretanto, o Estado do Rio de Janeiro, há algum tempo, né, não vem cumprindo o preceito fixado na legislação de executar, né, os 5% do FEC destinado ao FEIS. Aliás, isso foi inclusive objeto, mais uma vez, no exame das contas do ano de 2020, governos Wilson Witzel e Cláudio Castro, tendo em vista que o Cláudio Castro assumiu o governo interinamente em agosto do ano passado. Então, no exame das contas de 2020, o Tribunal de Contas do Estado, né, que rejeitou as contas, rejeitou, entre outros argumentos, né, não foi apenas esse, mas entre outros argumentos, pelo descumprimento da execução dos recursos fixados na legislação para o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social. Então, isso me parece um tema importante também, porque tem repercussão social, tem repercussão, inclusive, sobre a governança pública, tendo em vista que foi objeto de sanção da Corte de Contas, do órgão de contas do Estado do Rio de Janeiro. Outro aspecto que quero mencionar, a Zeidan já fez referência, eu não vou aqui repetir, e até porque eu tenho um dado que é de 2017, da Fundação João Pinheiro, que nós conhecemos de Minas Gerais, mas que dava conta que no Estado do Rio de Janeiro, considerando habitações precárias, considerando coabitações e considerando ônus excessivo com aluguel, né, o déficit habitacional no Estado do Rio de Janeiro, segundo este dado da Fundação João Pinheiro, ultrapassava as 500 mil unidades habitacionais. Portanto, não estamos falando algo de pouca monta. Aliás, o que, em boa medida, justifica, do ponto de vista da análise social, o processo de ocupações que estão em curso no Rio de Janeiro. Nesse momento em que fazemos essa audiência pública, tem algumas ocupações, né, em andamento no Rio de Janeiro, entre elas algumas grandes. Eu ressaltaria a ocupação em Itaguaí, ressaltaria a ocupação no Parque Aeroporto, em Campos dos Goytacazes. Enfim, então, para ressaltar o impacto social, o rebatimento social que o problema, que é o déficit habitacional, é capaz de provocar, com repercussões significativas. Outro aspecto que ainda é importante ressaltar tem a ver com uma possibilidade que nós temos discutido na Alerj. Eu, inclusive, apresentei um projeto de lei em diálogo com o Instituto Rio Metrópole, veja aqui o presidente Bernardo Santoro, quem saúdo mais uma vez, sobre a possibilidade de apostarmos, né, num modelo
de política de habitação de interesse social que dê algum peso para a modalidade autogestionária. Nós já temos experiências no Brasil interessantes, que não devem ser descartadas nem desconsideradas, ou seja, alternativas em que os próprios movimentos sociais, os próprios coletivos organizados, com o devido assessoramento técnico, evidentemente, é capaz de assumir a governança, a gestão dos processos de construção de habitações de interesse social, como aconteceu no Brasil, no âmbito do Minha Casa Minha Vida, vertente entidades. Então, essa não é uma experiência zerada, né? Não é uma experiência que começaríamos do zero. Ao contrário, temos algum acúmulo que eu quero aqui também mencionar. Quero também mencionar a necessidade, a Zeidan pontuou e me parece fundamental, nós vemos só a cidade do Rio de Janeiro, só o município do Rio de Janeiro tem mais de 1.000 territórios de favela, só no município do Rio. E a gente vê em muitos lugares, né, processos de construção de habitações, de ampliação de habitações, em alguns casos até com a devida regularização, mas sem nenhum assessoramento, sem nenhuma participação do poder público, uma orientação técnica a esses empreendimentos. Inclusive, em Niterói, não sei se já tomaram conhecimento, mas é um compromisso assumido pelo prefeito Axel Grael, até ele denominou o programa de arquiteto de família, aliás, é um jogo de palavras, é um paralelismo com os programas de saúde da família, de médico de família, mas a ideia do programa arquiteto de família é o poder público prestar um assessoramento técnico permanente, né, aos processos de ampliação, enfim, os tais puxadinhos que acontecem por aí, se forem suscetíveis de regularização. Essa regularização não deve ser apenas de natureza legal, mas de natureza técnica também. Isso é muito importante levar em conta. Sem falar na questão relacionada a um dos problemas mais graves do Rio de Janeiro, se não o mais grave problema do Estado, sobretudo na região metropolitana, que é o avanço das milícias, né? O avanço das milícias, inclusive, assumindo um papel, digamos assim, Bernardo, de incorporadores imobiliários agora, né? Um processo ostensivo de grilagem de terras, né? Na Zona Oeste, em muitos lugares, né? Construções clandestinas, construções irregulares, o que se dá em boa medida, pela ausência do Estado, pela ausência do poder público, pela ausência de políticas públicas que deem conta desse repertório de demandas sociais. Enfim, então, assim, são algumas questões que eu queria aqui brevemente pontuar. O professor Carlos, que vai falar no primeiro bloco, vai tratar detidamente da questão da regularização fundiária, que é fundamental, né, para dar segurança jurídica às famílias, para a valorização dos imóveis, enfim. Mas, de qualquer maneira, são algumas questões que nos preocupam, né? A Comissão da Região Metropolitana, que foi instituída em 2019, desde que entrou em vigor a Lei Complementar 184 de 2018, que instituiu as diretrizes de governança da região metropolitana, eu, o deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha, o deputado Eliomar Coelho, fazemos parte dessa comissão especial e temos trabalhado nesse tema desde então. E é uma constatação inequívoca para nós, né? Nesses 3 anos de trabalho sistemático, aliás, 3 anos não, porque essa lei complementar 184, eu acho que o Alan se lembra disso, não sei se a Rosane se lembra, é oriunda de uma mensagem do Poder Executivo que chegou na Assembleia em 2015, né? Então, assim, ela foi debatida por cerca de 3 anos, né? Por cerca de 3 anos, entrou em vigor como lei complementar no final, em dezembro de 2018. Então, já faz 6 anos que nós estamos debruçados sobre esse tema, e tem uma constatação para nós que é inequívoca. Se tem 3 grandes problemas, tem mais. Nós vivemos no estado mais metropolizado do Brasil, com adensamento populacional absurdo na nossa região metropolitana, né, com cerca de 75% da população fluminense aqui concentrada. É um mega desafio para todos nós que estamos na gestão pública, no parlamento, nos movimentos sociais, é um mega desafio. Mas se tem 3 problemas, digamos assim, proeminentes na região metropolitana, eu não tenho dúvida que eles são a mobilidade, o saneamento e a habitação popular. Por isso, a gente precisa assim, tratar cada vez com mais vagar, com mais cuidado e com efetividade essa pauta. Portanto, faço aqui essa brevíssima introdução, já passando a palavra para esse primeiro bloco de intervenções,
a Patrícia Damasceno, que preside o ITERJ, o Instituto de Terras do Estado. Agradeço demais a Patrícia pela presença, agradeço pelo trabalho de sua equipe, enfim, é um prazer tê-la aqui e ouvi-la, Patrícia. Obrigada, deputado. Bom dia a todos. Vocês conseguem me ouvir bem, gente? Estão ouvindo direitinho? Não? Estão ouvindo? Está ótimo, Patrícia. Está ótimo. Bom, a gente chega aqui no ITERJ, tem uma semana, né? Eu estou aqui na presidência do ITERJ. A gente tem um desafio muito grande pela frente, mas um compromisso maior ainda com a política de habitação de interesse social. Acho que é importante a gente ressaltar que a gente vem com uma expectativa muito boa de alcance do que é preciso ser feito para essa política, para a gente implementar e fazer acontecer, sabe? A gente tem aí o compromisso do pacto, são 72 mil títulos, a gente vai ter o lançamento do pacto aí muito em breve. A gente tem o compromisso do governador, o apoio da Secretaria de Cidades para poder receber o suporte financeiro, o recurso necessário para cumprimento e implementação do pacto. E a gente conta também, nós temos aqui 4 projetos com o professor Carlos, eu acho que ele não está ali, né, não está ouvindo. Temos aí o alcance de 5 mil famílias através desses projetos. Inclusive a Fazenda Inoã, que é muito importante para todos nós. Temos um projeto com a professora Regina também. Então, a gente conta com o apoio e a parceria das faculdades, das universidades, para implementar esse desafio aí que a gente tem pela frente. A minha fala é breve, mas estou aqui à disposição de todos vocês para reunir, para a gente formar aí o que é preciso e aprofundar. Tenho a disponibilidade completa e total intenção de fazer acontecer aí e dar certo. Tá bom, queridos? É isso. Obrigado, Patrícia. Boa sorte. Espero que a gente interaja bastante. Espero que a gente possa ter êxito na sua gestão, no trabalho do ITERJ, porque o seu êxito será o êxito do Estado do Rio de Janeiro. Não é? Com certeza, com certeza. Obrigada. Agradeço. Contamos com você na audiência aqui, porque certamente surgirão questões e perguntas que o ITERJ poderá encaminhar, enfim, sabendo que você chegou há pouco tempo, sabemos desse limite, mas é importante sua presença conosco. Bom, obrigado. Eu passo a palavra ao subsecretário Alan Borges para fazer a sua manifestação nesse bloco. Bom dia. Bom dia, Alan. Desculpe. Eu peço a todos que fechem os microfones para deixar apenas o orador com o microfone aberto, por gentileza. Eu mesmo tenho fechado o meu aqui. Agradeço a todos. Bom dia, deputado Valdec, a quem tenho muita honra de já conhecer há algum tempo, de trajetórias de luta pela moradia, luta pela educação pública de qualidade e, especialmente, luta pela emancipação da população dos territórios populares e os bloqueios de suas vulnerabilidades sociais. Tenho muito orgulho de estar participando de uma audiência convocada por Vossa Excelência e pela deputada Zeidan, que tem um mandato, são dois parlamentares com mandato republicano e de compromisso público, né? Representam muito bem seus eleitores, viu, deputado? A minha colega, a nova presidente do ITERJ, a secretária de Cidade, meu colega de trabalho, Bernardo, presidente da Câmara Metropolitana, e aos demais membros aqui que participam, seja pela sociedade civil ou pela assessoria dos mandatos. Eu, deputado Valdec, já me conhece, sabe que eu tenho uma tradição e uma trajetória social e política que vem oriunda dos movimentos sociais, né? E hoje eu estou num desafio, viu, deputado Valdec, de assumir a pasta da habitação na Secretaria de Infraestruturas e Obras, cujo representante da pasta é o deputado, seu colega Max Lemos. Eu tenho muita honra de ter sido convidado por ele e aceitar esse desafio, que é discutir, obviamente, habitação de interesse social e formas de construção de um projeto de desenvolvimento dessas iniciativas, uma vez que conhecemos que a trajetória da política habitacional no Brasil e no estado do Rio de Janeiro, e que, evidentemente, o Estado, do ponto de vista da sua política pública, precisa reconhecer
e aí aqui como subsecretário e representante do secretário Max, que o Estado precisa construir uma agenda de desenvolvimento neste tema e nesta pauta. Existem, por óbvio, ações que são pontuadas e coordenadas por órgãos que, de maneira direta ou indireta da administração pública, executam seu trabalho de rotina, mas esse trabalho de rotina, eu, como gestor público, reconheço que não resolverá 500 mil unidades habitacionais de déficit que nós temos no Estado do Rio de Janeiro. É preciso muito mais. No entanto, sabemos também, o senhor parlamentar ajudou a aprovar o regime de recuperação fiscal, sabemos das dificuldades de investimento e eventual reinvestimento que o Estado do Rio de Janeiro vem vivendo desde a gestão do governador Pezão até hoje, na gestão do governador Cláudio Castro. Passamos por um processo, especialmente de 2019 para cá. Estou fazendo uma pontuação, viu, deputado Valdec, política, só para contextualizar também para quem participa em que cenário institucional, político, nós estamos conversando e convivendo atualmente no Estado do Rio de Janeiro, para que a gente possa também efetivamente entrar numa agenda técnica, mas sem descontextualizar com o cenário político, porque também é importante. Então, eu queria dedicar esses primeiros 3 minutos só para contextualizar isso, não para pedir benevolência ou qualquer outra argumentação que possa valer, mas é para que a gente não desconfigure a política da técnica, porque é importante também. Por isso que a gente deve reconhecer também o papel dessa Casa Legislativa, cuja qual estou participando nesse momento da audiência pública, em ajudar nos investimentos do Estado, e só por isso o Estado vem conseguindo avançar em algumas pautas específicas. O governador Cláudio Castro vai lançar, eu não vou dar o spoiler, mas vai lançar o Pacto RJ, enfim, que tem um conjunto de ações de investimentos em áreas de saneamento, em áreas de interesse social e também de desenvolvimento de moradias e urbanização de assentamentos precários. Essa é uma pauta que vai ser possível ser tocada justamente por conta da venda da SEDAI e do que esse dinheiro que vem para ser investimento em infraestrutura será dimensionado para que o conjunto das secretarias e órgãos indiretos da administração pública possa tocar sua pauta com mais musculatura. Eu entendo, e o secretário Maxi também, que moradia é um componente estratégico para o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Mas também entendemos que temos um passivo com essa população. Passivo esse que, independente do valor que existe ou não no Fundo Estadual de Interesse Social, se reverbera também na capacidade de gastar esse fundo, de ser bem gasto esse recurso. E, de fato, quando a gente acompanha, e aí eu não tenho problema em dizer isso, apesar de ter assumido há pouco tempo, há menos de uma semana, a subsecretaria, que o fundo ele não foi executado a contento nem do ponto de vista para a sociedade civil, nem do ponto de vista do governo. E o governo, uma das orientações do secretário Maxi e também do governador Cláudio Castro, é que nós devemos fazer com que o recurso do FEIS seja investido realmente nos assentamentos precários que nós temos necessidade. Diante disso, eu quero comentar com vocês alguns pontos do que a atual gestão do secretário Max considera estratégico e nós temos de objetivos. Secretário Valdec, deputado Valdec, você está me ouvindo bem? Ouvindo muito bem, muito ótimo. Bem. Eu vou comentar do ponto de vista técnico, deputado, o que nós temos de intenção de gestão para tocar o Fundo de Interesse Social e também de construir, junto com esse parlamento e a sociedade civil organizada, a maturação dessa estratégia. Tá? Primeiro, do ponto de vista dos objetivos, nós precisamos deixar claro que, seja a SEAB, assim como a Subsecretaria de Habitação, ela precisa entrar imediatamente numa agenda de melhorias habitacionais de interesse social, porque o fundo, o dinheiro que nós temos no fundo, não tem musculatura financeira para construir grandes empreendimentos de curto prazo. Porque nós temos ali, cerca, o deputado sabe bem, 80 milhões disponíveis no fundo,
esses 80 milhões não constroem o suficiente para reduzir esse déficit. Então, nossos objetivos, inicialmente, é conseguir, de alguma maneira, neste ano ainda, mitigar algumas dessas vulnerabilidades e bloquear vulnerabilidades que são sanitárias, socioambientais, dessa população que convive e reside em assentamentos precários. Uma delas é executar melhorias habitacionais como método e forma de mitigação da vulnerabilidade sociossanitária dessas pessoas. Como nós vamos fazer isso? Eventualmente, inclusive, com reforma assistida, que é um tema contemporâneo, que já foi experimentado em vários lugares do Brasil. Minha Casa Minha Vida é um exemplo também de construção com o Minha Casa Minha Vida entidades, mas eu estou falando também de reforma assistida em construção, em cocriação com aquele morador. Fazer com que o fundo realmente seja de interesse social e a participação dessas pessoas ajudem também a Secretaria de Infraestrutura a fazer as suas melhorias habitacionais, não só pelas contratações de grandes obras de manutenção e reforma. Assim, a gente, eventualmente, consegue dar mais velocidade, atende com um pouco mais de escala e traz a população e a sociedade civil para a construção da estratégia dessa política. O segundo objetivo é a gente conseguir prospectar a partir dos indicadores de déficit habitacionais, entendendo que déficit habitacional tem tudo aquilo que a gente já conhece, que é território, que é a partir do território, indicadores de classe, renda e demais vulnerabilidades sociais e sanitárias, para prospectar um portfólio para aproveitar esse recurso da SEDAI, o Pacto RJ, de uma agenda de construções de condomínios para que a gente consiga fazer com que a demanda que está represada no cadastro de reserva da Companhia Estadual de Habitação comece a ser assentada. E aí, parte dessa demanda represada significa as 6.000, e aproximadamente 6.500 pessoas que estão inseridas no aluguel social desde 2011. Não é possível que o Estado do Rio de Janeiro não tenha uma política estruturante de 10 anos para conseguir incorporar essas pessoas num processo de assentamento e sair e tirá-las do aluguel social, para que elas tenham mais dignidade. Então, o Pacto RJ pode prospectar essa agenda mais estruturante de desenvolvimento, assim como foi o Minha Casa Minha Vida. Agora, é importante saber e reconhecer também as limitações do Estado e dos municípios, por um motivo especial, porque a agenda de desenvolvimento habitacional ela é uma política nacional. E aí é sem investimento também nacional para que se tenha uma agenda de desenvolvimento das construções, como ocorreu no Minha Casa Minha Vida, e, eventualmente, agora, nossa esperança é que o Casa Verde e Amarela possa ser essa potência para que os estados e municípios possam aderir, a gente teria a oportunidade de fazer ainda mais casas. E quero deixar claro que o recurso do FEIS, apesar dele não ter sido gasto o suficiente, investido o suficiente, como a sociedade civil deseja, e assim como o governo também do Estado deseja, ele é insuficiente para conseguir dar conta da dimensão das múltiplas e dimensionais vulnerabilidades que nós temos. Então, e para concluir, para que o nosso debate aconteça e, eventualmente, a gente responda algumas questões mais específicas, que eu estou aberto, produzir e fomentar a organização das comunidades para a autogestão e, eventualmente, a autorreforma é uma das coisas que está no nosso radar, e eu já marquei, viu, o deputado Valdec, com a Secretaria de Habitação, com a Secretaria de Desenvolvimento Social, inclusive de Niterói, para a gente entender quais são as premissas do arquiteto de família, porque é um projeto interessante. Eu já havia conversado, inclusive, com o prefeito Axel sobre este assunto. Foi a primeira ligação que eu fiz após assumir. Então, acho que de minuto seria isso, deputado Valdec e demais colegas. E estou à ordem e de pé aqui para explicar e discutir com vocês questões mais específicas de natureza de algum questionamento. Muito obrigado, subsecretário Alan Borges, por sua participação, por sua exposição, por sua permanência na audiência para participar dos debates que vão... Estarei até o final, viu, deputado? Muito obrigado, muito obrigado. Completando essas três primeiras falas do bloco governamental,
eu convido a Rosane Barbosa, da Diretoria de Operações Imobiliárias da SEAB, da Companhia Estadual de Habitação. Obrigado, Rosane, mais uma vez, por sua participação, por sua presença. Será um prazer ouvi-la. Obrigada, deputado. Eu vou ser breve também. Primeiro, eu queria registrar que nós estamos desenvolvendo um trabalho excelente com a UF, né, através do professor Carlos, alguns com o ITERJ também, de regularização fundiária. Está dentro da nossa agenda conseguir alcançar o número de 30 a 50 mil regularizações até o final do ano que vem. E, aos poucos, nós estamos retomando também as construções de algumas unidades, né, Resende, Porto Real, Piraí. E estamos aqui para ajudar e contribuir com o que for possível, né, recebendo o nosso subsecretário, né, do Alan Borges. E agradecemos aqui a participação, deputado. Obrigada. Tá bem, Rosane, muito obrigado por essa presença, por sua saudação. Eu quero registrar aqui a presença do subsecretário Reinaldo Bussier, que é o subsecretário de regularização fundiária da Secretaria Municipal de Habitação da cidade do Rio de Janeiro. Obrigado, Reinaldo, pela presença. E mais adiante teremos a oportunidade de ouvi-lo. Antes de passar para o professor Carlos Guazzeroli, eu quero passar, nesse momento, a fala para a representação do Fórum Estadual de Luta por Moradia, né, que vai ser dividida pela Emília Maria de Souza e pelo David Gomes Santos. Então, acho que é a Emília que vai começar. É isso, Emília? Por favor, é muito importante ter a presença dos movimentos sociais por moradia, é fundamental para nós, agradeço a presença e já passo a palavra, portanto, a Emília Maria de Souza. Obrigada, deputado Valdec, cumprimentando aos parlamentares e a todos os participantes dessa importantíssima audiência pública. Eu peço aqui espaço para estar lendo a Carta dos Movimentos Sociais que reivindicam o direito à moradia. Vou procurar ser breve para ler a carta na íntegra, que é muito importante que a sociedade tenha conhecimento da carta, da nossa carta de reivindicação. Carta em defesa do sistema de habitação de interesse social. A luta dos movimentos pela reforma urbana nasceu centrada na defesa da terra e contra a mercantilização dos bens e serviços essenciais ao desenvolvimento da vida, sendo moradia digna seu elemento central. Compreendendo a moradia como direito humano e social, conforme estabelecido pela Declaração Universal de Direitos Humanos e a nossa Constituição Federal, cabe ao Estado garantir que todo cidadão tenha acesso a esse direito. Contudo, sabemos que o direito à moradia vem sendo negligenciado pelo poder público. No Rio de Janeiro, a negação do direito à moradia é alarmante, agora agravada pela situação da pandemia, que aprofundou a miséria, a fome e as desigualdades em todo o país, sobretudo nas grandes cidades que registraram crescimento da população em situação de rua e de famílias que sem teto. Segundo recentes pesquisas, o déficit habitacional no Estado representa quase 500.000 de domicílios e, nos últimos anos, esses números tiveram aumento exponencial, posto que política habitacional resumiu-se praticamente à produção de milhares de unidades em áreas periféricas e sem a infraestrutura adequada para os residentes nesses imóveis. Além disso, vivemos uma política sistemática e ininterrupta de processo de remoções, desde a realização dos mega eventos, nos quais foram gastos recursos milionários que só beneficiaram grandes esquemas de corrupção,
além de perpetuar a lógica perversa de um discurso de criminalização das favelas propagado pelas elites. Enquanto a especulação cresce desenfreada e o mercado imobiliário protagoniza programas habitacionais, aqueles que vivem por necessidade em áreas de risco, seja por falta de condições de adquirir um imóvel ou ainda por não conseguir pagar um aluguel caro, inclusive nas áreas de favelas e periferias, são abandonados à própria sorte. Um exemplo recorrente desse descaso é o drama de milhares de famílias que seguem há anos recebendo aluguel social e sem a menor perspectiva de acesso à moradia digna. Com o desmonte da política pública de moradia popular em todos os níveis, torna-se ainda mais necessária a reflexão sobre o papel do governo do Estado, que, conforme definido pelo Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social, deve atuar como articulador das ações do setor habitacional no âmbito do seu território, promovendo a integração dos planos habitacionais dos municípios aos planos de desenvolvimento regional. A Lei Federal 11.124/2005, a primeira lei de iniciativa popular, dispõe sobre o Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social e determina que o Estado deve constituir fundos com dotação orçamentária própria destinados a implementar a política de habitação de interesse social. Foi neste contexto que, no Rio de Janeiro, foi criado o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, o FEIS, instituído pela Lei 4.962/2006, que tinha como sua principal fonte de receita os 10% dos recursos do Fundo Estadual de Combate à Pobreza, reduzido, infelizmente, a 5% em 2018. Apesar dos últimos relatórios do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, os quais indicaram a reprovação das contas do governo do Estado, o Poder Executivo vem descumprindo a legislação e não realiza a transferência financeira integral dos recursos oriundos do FEC em favor do FEIS, aplicando uma parcela ínfima, ao contrário do que preconiza a lei. Ou seja, os recursos que deveriam ser aplicados na política habitacional estão sendo desviados sistematicamente para outros fins, contrariando as determinações legais que não permitem a desvinculação desta verba. Desta forma, o Tribunal de Contas do Estado determinou que fosse feito ressarcimento dos recursos a fim de sanar o montante devido ao FEIS, cujo valor ultrapassa R$1 bilhão. Em total, diz respeito à política habitacional em 2019, a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, a ALERJ, aprovou um calote por meio da Lei 8.643/2019, que desobrigou o repasse ao FEIS nos recursos devidos em 2015 e 2018. No entanto, o segundo parágrafo terceiro do artigo 3º da Lei 4.056/2002, o governo deve destinar obrigatoriamente 5% dos recursos do fundo para o FEIS, sob pena de acarretar irregularidade das contas do governo, podendo levar à sua rejeição. E anos após, embora o TCE indique essa irregularidade, os deputados vêm aprovando as contas dos governantes, ignorando estes dispositivos, com a conivência, infelizmente, da LERJ, legitimando o calote que o governo estadual vem dando na política habitacional.
Cabe ressaltar que nos últimos anos, quase a totalidade dos parcos recursos empregados pelo FEIS foram destinados apenas ao pagamento do aluguel social, decorrente de uma ação civil pública movida pela Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. Enquanto a política habitacional permanece estacionada e sem controle social, milhares de famílias do Rio de Janeiro seguem sem casa, em moradia, em condições precárias. Tanto a habitação federal quanto a estadual prevêem que o fundo terá acompanhamento que conte com a participação de representantes da sociedade civil e por meio de um conselho gestor, que também contará com a participação de entidades públicas. Apesar dessa previsão legal, o governo do Estado vem sistematicamente descumprindo essa legislação e há anos utiliza parte da verba do FEIS a revelia, sem convocar reuniões e eleições para novos membros do Conselho Gestor. Em face deste diagnóstico, os movimentos populares de luta pela reforma urbana, os movimentos de favela e apoiadores comprometidos com a luta de moradia digna colocam-se à disposição para a construção de uma política pública de habitação de interesse social que assegure efetivamente esse direito, em especial para famílias de baixa renda de 0 a 3 salários mínimos. Nesse sentido, defendemos as seguintes propostas por parte destas já apresentadas aos deputados na audiência pública realizada em Alerje, na Alerje, em 26 de junho de 2019. Estamos à véspera de completar 2 anos desse evento. Número 1, constituir o sistema estadual para habitação de interesse social. Número 2, convocar as conferências das cidades e eleição do Conselho Estadual das Cidades. Número 3, aprovar o PL 127/2019, que obriga a imediata reativação do Conselho Gestor do FEIS, com a convocação imediata da Conferência Estadual de Habitação para a eleição dos membros da sociedade civil, respeitando a paridade entre os membros da sociedade civil e o poder público. Número 4, criar uma conta específica para o repasse dos recursos do FEIS, conforme determina o TCE. Número 5, regularizar imediatamente recursos dos fundos para o FEIS com retorno de 10%. Sim, pois não? Já vou concluir. Número 6, apresentar proposta da emenda à Constituição do Estado do Rio de Janeiro para que haja vinculação de uma fonte de recurso perene para a política estadual de habitação de interesse social com gestão do FEIS, com o mínimo de 1% do produto da arrecadação dos impostos, conforme previsto no PEC Federal da Moradia, número 285/2008. Número 7, prorrogar o fundo, o FEP, por mais 10 anos, com a legislação atual do fundo, que se encerra em 2023. Número 8, unificar todos os destinados à política estadual de habitação de interesse social para o FEIS, para garantir o controle social e o planejamento da política pública. Número 9, promover a capacitação institucional dos municípios para o fomento das políticas de habitação de interesse social. Número 10, fortalecer e estruturar a Companhia Estadual de Habitação, SEAB, e o Instituto de Terras e Cartografia do Estado do Rio de Janeiro. Número 11, fortalecer as ações do Núcleo de Terras e Habitação, do NUT, da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. E, finalizando, elaborar o Plano Estadual de Habitação de Interesse Social, que envolva transparência e participação nas fases do planejamento, execução, monitoramento, avaliação do projeto. Obrigado.
Obrigado. O restante, como tem outros itens, seria interessante que todos lessem a carta na íntegra que está aí no chat da audiência pública. Infelizmente, o tempo não deu para ler a carta totalmente, né, os itens, mas agradecemos da mesma forma e contamos, sim, com a participação e o compromisso da LERJ em estar fortalecendo o ITERJ, o MUND, né, a SEAB e garantir um avanço nas questões habitacionais. Obrigado, Emília Maria de Souza. Depois eu volto a passar a palavra para o Fórum Estadual, que a Emília tinha passado muito do tempo, a gente não queria interromper a leitura. O documento está no chat, é importante que as pessoas tenham acesso. Eu vou passar a palavra agora para o professor Carlos Calzeroli, da Universidade Federal Fluminense, não sem antes registrar aqui a presença do deputado Noel de Carvalho e do deputado Eliomar Coelho, que após a fala do professor Carlos, poderão fazer, claro, uma manifestação. E aí depois, mais adiante, eu volto a palavra para o Fórum Estadual de Luta por Moradia, para a gente equilibrar um pouco o tempo, tendo em vista que a leitura da Emília, que era muito importante, acabou se alongando. Bom, eu passo a palavra, então, ao professor Carlos Lauzeroli e peço atenção e assessoria técnica para a apresentação dos slides daqui a pouco, que serão... que organiza a apresentação do professor. Obrigado, professor Carlos Guazeroli. É um prazer tê-lo conosco. Recentemente fizemos um importante debate, foi no sábado passado, um debate muito importante que nós travamos, né, sobre essa pauta da habitação popular. E quero também registrar que nós, naquele debate, contamos com a presença da Jurema, né? A Jurema que esteve conosco, Jurema Venâncio, Constâncio e também o Felipe, que esteve conosco também naquele debate, Felipe Nietzsche. Obrigado, professor Carlos. Bom dia a todos. Eu queria agradecer ao professor da UFI, Valdec Carneiro, e excelentíssimo deputado da LERJ, da Assembleia Legislativa, e que também, por causa do contato com o reitor da Universidade Federal Fluminense, me facilitaram a este projeto que eu vou começar a mostrar agora. Quando a assessoria técnica puder colocar aqui os slides, seria interessante. Aí está, acho que vai começar agora. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre este projeto, tentando não me alongar muito. É um projeto financiado pelo Ministério do Desenvolvimento Regional, a UFI. O Ministério do Desenvolvimento Regional colocou um recurso e a UFI me escolheu a mim como coordenador. Y se llama SOES de regularización fundiaria en comunidades de baja renta del estado de Río de Janeiro. ¿Puede pasar, por favor? Ese grupo, a UFI, digamos, cuando yo fui colocado como coordinador, yo monté una equipe que, como ustedes ven aquí, tengo Claudio Crispín, urbanista, Jorge Brito, economista, Andrés Zafranco, profesora de UFI, abogada, Pedro Luis, profesor de UFI, urbanista, Elías Arrudo, profesor de UFI, en geotecnología, Milena, secretaria, alumnos de posgraduación 4, 20 alumnos de posgraduación, cuenta con la parcería de la Fundación Euclides da Cunha, Universidad Federal do Pará, que ayudó en este proceso, José Cruz, pero el Ministerio de Desarrollo Regional, y entonces montamos un equipo más o menos de 30 personas, un equipo que compone a Facultad de Economía de la UFI, a Facultad de Derecho de la UFI, en la área de regularización fundiaria, a Facultad, o Instituto de Geociencias da UFI y a Facultad de Arquitectura y Urbanismo. Mas también cuenta con especialistas en servicio social, sobre todo en trabajo de campo. ¿Puede pasar, por favor? Ese proyecto se llama Desenvolver, el objetivo del proyecto es desenvolver las SOEs de regularización fundiaria urbana en comunidades de baja renta en el estado de Río de Janeiro con base na Lei Federal 13.465/2017. Nós temos como objetivo ajudar ou assessorar os municípios na regularização de até 3 mil moradias, até dezembro deste ano 2021. Uma coisa que eu queria destacar desta lei 13.465, é que esta lei não trata exclusivamente de dar o título aos moradores,
ela inclui como exigência a elaboração de um projeto urbanístico a ser aprovado pelas prefeituras. Ou seja, no, o processo de regularização fundiária só pode ser completado com o envio aos cartórios dos memoriais descritivos para a elaboração dos títulos e das escrituras definitivas, mas também com um projeto urbanístico que integre a comunidade no tecido urbano, certo? E que consiga garantir todas as infraestruturas necessárias, tipo água, luz, esgoto, paisagismo, drenagem, etc. Ou seja, não é um projeto apenas de titulação, tá? Embora a titulação seja muito importante. Pode passar, por favor. Neste trabalho, temos começado a trabalhar nessas comunidades, comunidades do Sabão, em Niterói, comunidades do Engenho Velho, em Itaboraí, comunidades de Inoá, em Maricá, comunidades de Vilinho-Mirim, em Magé, comunidades de Barbuda, em Magé, e estamos já, em breve, vamos começar provavelmente no município do Rio de Janeiro, em Jardim Anil, Jardim Boiúna e Morro Azul. Com isso a gente vai completar as 3.000 regularizações. Pode passar. Neste trabalho temos contado com algumas entidades parceiras que foram fundamentais. O ITERJ, eu queria destacar aqui, não conheço a Patrícia ainda, mas conheço muito bem os funcionários, Luiz Cláudio, Nelson, Madeleine, Alessandro, etc., que foram muito importantes no fato de a gente conseguir encontrar as comunidades. Eles nos facilitaram as certidões de regulação imobiliária e sobretudo, em essas comunidades de Sabão, em Niterói, foram feitas com apoio do ITERJ, e a Fazenda Inoá, em Maricá, que é muito grande. A CEABI também foi uma parceria muito importante. Aqui está a Rosane, mando meus cumprimentos a ela também. E a CEABI também nos ajudou muito no caso de Vilinho-Mirim, que é propriedade da CEABI, e estávamos tentando avançar em uma área que se chama Nova Canaã e Nova Palestina. As prefeituras de Niterói, Itaboraí, Magé, Maricá e agora Rio de Janeiro, que foram muito apoiadoras, e em todas essas prefeituras temos encontrado secretários ou subsecretários muito envolvidos, muito militantes da causa da regularização fundiária e da moradia. Gostaria de destacar José Carlos de Niterói, Eloísa, Mónica Cavalcanti em Itaboraí, Marcos en Magé, en Maricá, o Vítor Maia, y en la prefectura de Río de Janeiro, con certeza, a Marcela Sabá y un Rinaldo que está aquí. Entonces, existen personas en cada prefectura que te han apoyado muy bien este proceso. Puede pasar. Sin los cuales no podríamos ter feito. Un trabajo, nosotros estructuramos un trabajo de regularización fundiaria con base en la ley, y ese trabajo tiene esas 13 fases, que puedo hablar rápidamente. Selección de los municipios y comunidades. No tenemos que escoger comunidades de baja renta, o sea, la ley solo permite regularizar moradías de baja renta hasta 3 salarios mínimos. Entonces, a gente escogió esas comunidades, sobre todo de Granguatá a la leste do leste fluminense. Inmediatamente, una vez feita a selección de los municipios y las comunidades, hacemos una pesquisa fundiaria, porque a gente tem tido muita demanda de prefeituras, mas quando a gente vai a buscar a documentação, ou seja, na qual se demonstra que essa terra tem algum proprietário, não se conseguiam essas documentações. Por isso, o apoio do ITERJ foi fundamental para a gente fazer a pesquisa fundiária, conseguir as certidões e daí em diante garantir que haverá algum tipo de documentação capaz de ser transferida aos moradores. Não adianta cadastrar pessoas se nós não temos a documentação originária. Uma vez feito isso, fazemos o que se chama termo de adesão, na qual a prefeitura assina com a UFI, no caso também com a CEABI e com o ITERJ, um termo de adesão, na qual a prefeitura, cada um tem suas funções, a UFI basicamente é assessoramento, a entidade executora, em geral são as prefeituras. E as prefeituras, além de ajudar no processo de titulação, têm que se comprometer na implementação do projeto urbanístico que vai ser elaborado de forma consensuada com a comunidade e com a prefeitura. E esse projeto urbanístico tem que ter um cronograma físico, cronograma orçamentário e físico, com um certo prazo, que se depois não for executado, o Ministério Público vai cobrar das prefeituras. Portanto, a coisa está amarrada no sentido de que teria que acontecer a urbanização dessas comunidades.
Inmediatamente pasamos a un evento que se llama Sensibilización a las Comunidades. Ya hicimos unos 8 o 9 eventos en cada comunidad. A gente va lá, presenta una cartilha, explica para los moradores o que a gente está haciendo, por qué que hizo importante, y estamos teniendo bastante adhesión. Es decir, claro, comunidades de 300, 400 moradías van 40 o 50 personas. Hasta ontem mesmo estivemos en Risca Faca, en Inoai, tivemos un público bastante grande, porque y de ahí les fican sabiendo del trabajo que va a ser feito y también discuten si están de acuerdo o no están de acuerdo. Inmediatamente feito eso, hacemos un levantamiento planialtimétrico, normalmente con foto aérea, muchas de las que vieron de la cámara metropolitana, más por ejemplo en la fazenda Inoá tuvimos que pasar un drone, porque con esa foto aérea el Instituto de Geociencia hace la restitución. Restitución significa que esa foto, que una foto pasa a ser una ortofoto en sistema ArcGIS o en sistema AutoCAD, y se restituye cada casinha, cada casa. Con esas casas pasamos al punto siguiente, que es el cadastramiento socioeconómico de los moradores. Tenemos una equipe de alumnos que va casa por casa con un tablet y va con ese polígono que fue tirado de la foto aérea. Y va a discutir con los moradores si les concordan con ese polígono, si tiene alguna diferencia, si tiene algún puxadinho, a gente tiene que corregir. Y hace un cadastramiento socioeconómico, pega documentación de ellos y también pegamos toda parte, digamos, de salud, educación, una serie de informaciones. Eso volta para el Instituto de Geociencias, que va a corregir los shapes originales. Y ahí ven un octavo punto que es muy importante, que es la inserción de los shapes y de los cadastros en el SARF. SARF es un sistema de acción de regularización fundiaria que fue producido por la Universidad Federal del Pará, financiado por el MDR, y que es muy bueno, porque es un sistema que de automación, en el cual usted incluye los shapes, incluye la documentación originaria de la comunidad, incluye la documentación de los moradores, incluye el cadastro, y él ya automáticamente hace un memorial descriptivo. El punto 9 ya sale de ahí un memorial descriptivo prontinho, diciendo, por ejemplo, que a SEAVI va a pasar esa casa para el señor João da Silva, con los vectores tales, polígonos tales, etc., que eso después va a ser enviado a los cartorios. El punto 10 es asesoramiento en la elaboración de los decretos REURBI. La ley exige que cada municipalidad haga un decreto REURBI de reurbanización, REURBI S. Nos asesoramos con minutas de oficios y ese es el momento del puntapé inicial de facto del proceso, porque ahí pasa a tener una base jurídica. Ya tenemos ahora los REURBIs de los 4 municipios. Ahí vos tenés 180 días para completar todo el trabajo. Ahí en ese proceso hacemos unas reuniones de levantamiento y discusión de los anseios de la comunidad para elaboración de los proyectos urbanísticos. Ahí la comunidad también participa, se hacen 3 reuniones con la comunidad, la cual te voy a mostrar fotos después. Ahí los meninos, las señoras, sus hombres, van a decir qué les quieren para su comunidad, o qué les hayan que es necesario. Todas las demandas son analizadas y colocadas en un punto 12 elaborando proyectos urbanísticos, que van a ser discutidos con las prefecturas. Lógicamente, a gente no va a hacer propuestas descabidas y que no entren en los orzamentos de las prefecturas. Entonces, hace un ajustamiento para que eso sea viable. Y finalmente, asesoramos los encaminamientos cartorios. Ustedes saben que este proyecto, esta ley de regularización fundiaria, implica la emisión de títulos gratuitamente a los moradores. Los cartorios están obligados a emitir los títulos de propiedad de forma gratuita. Estamos en esta fase, acho que vamos a contar mucho con el apoyo de Rinaldo aquí de la Subsecretaría de Río de Janeiro y otros cartorios para ver cómo hacemos esa llegada. ¿Puede pasar, por favor? Acho que puló un. Bueno, aquí tenemos alumnos. Acho que puló un atrás. Va para atrás, por favor. Antes de ese. No, acho que pulou um. Bom, vamos em frente. Aqui você vê uma foto. Está indo direto para a foto, Carlos. Então, tá bom. Então, aqui você vê, por exemplo, os alunos da UFI, eles vão todos com boné, camiseta da UFI, uma bolsinha, um tablet, e seguindo um protocolo de segurança e um protocolo de pandemia. Quer dizer, quando tem uma alerta laranja na prefeitura, a gente para o trabalho. Cuando tenemos cualquier problema de seguridad, que ya tuvimos algunos pequeños problemas, tenemos que parar también. En el caso de la Fazenda Inoá, tuvimos que parar y Itaboraí también. Y ahí les voltan porque a gente tiene 20 alumnos y no podemos correr ningún riesgo
de segurança com ele. Porque o reitor, imagina, vai, não gostaria nada, a UF não gostaria. Mas os alunos têm participado de forma muito boa e muitos deles estão produzindo monografias e teses a partir deste trabalho. Então, uma integração acadêmica também. Pode passar. Bom, aqui que vamos entrar na motivação. Qual é o problema? No Rio de Janeiro, no censo 2010, lamentavelmente nós não temos censo 2020 porque o governo não colocou recursos, mas já naquele censo, no estado do Rio de Janeiro, se falava de 617 mil domicílios irregulares, 2 milhões de moradores em situação irregular, em 1.373 comunidades em todo o estado do Rio de Janeiro. Isso hoje certamente deve ser bastante mais. Pode passar. Pode passar, por favor. Então, qual é a situação? Nós vemos que existem neste problema soluções possíveis ao problema da moradia. Obviamente que não, eu não tenho nada definitivo em relação a isso. Vocês que sabem muito mais, sobretudo os movimentos sociais, Emília, Jurema, eu vou colocar aqui apenas umas pequenas ideias, que seria o seguinte. Então, digamos que vocês têm dois públicos. As moradias consolidadas, que estão no local há muito tempo, para as quais não vai se fazer remoção, isso está fora de questão, e a única alternativa seria a regularização, porque são moradias, muitas delas, a gente já foi, bem feitas, são casas boas, etc., mas já estará muito tempo. Esse pessoal não vai sair daí para ir a um conjunto habitacional, tem que ser regularizado. E tem as novas demandas por habitação. Aí entram todas as propostas possíveis, o 6, Minha Casa, Minha Vida, autogestão, Casa Verde Amarela, sei lá, muitas outras alternativas das quais para as novas demandas ou para as pessoas que realmente precisam sair de alguma dessas comunidades por problemas de segurança. Na verdade, a regularização é um direito dos moradores. A moradia, como falou o deputado Valdec, é um direito constitucional. E esses moradores já têm direito a esses lotes, porque eles estão há 20, 30 anos, e eles, de fato, poderiam conseguir isso sozinhos via usucapião. Mas como não sabem ou não têm recursos para fazer isso, ficam a vida inteira inseguros. Nosso projeto único que faz é facilitar a chegada no cartório para que esse direito se concretize. Ou seja, o único que a gente está fazendo é, a gente não vai fazer usucapião, a gente usa o sistema, o modelo de legitimação fundiária do REURB e ajudando, algo que já é um direito dos moradores. Não, a gente não está fazendo nada diferente. Pode passar, por favor. Então, os benefícios da regularização, porque, sobretudo para estas moradias antigas. A segurança jurídica, que é mais importante, talvez. Um morador sabe que quando receber o título de propriedade, tiver uma escritura na mão, ninguém mais vai tirar ele dessa comunidade. Então, está sendo muito bem recebido esta proposta, porque as pessoas sabem que vão ser tituladas. Depois temos o ponto 2 e 3, que é a valorização do lote e da casa, geração de riqueza potencial para os beneficiários. O que significa? Que as moradias que passam a ser tituladas triplicam de valor. Uma casa com escritura vai passar a valer duas ou três vezes mais do que estava antes. Então, provavelmente, as pessoas vão estar mais dispostas a fazer reformas, isso movimenta a economia, melhorias na casa, e eventualmente até pedir empréstimos ou créditos para abrir negócios, digamos. Você vai ter uma casa que pode servir de garantia. E o quarto ponto, que talvez seja fundamental, a integração no tecido urbano, cidadania, autoestima. Ou seja, as pessoas passam a saber que moram em um bairro, não moram mais numa comunidade ou uma favela, que em geral, vocês sabem que as pessoas são muito discriminadas. Então, com os processos de urbanização, e isto eu quero destacar, a gente está fazendo neste momento 4 projetos de urbanização, que é muito bonito, depois vou mostrar algumas fotos, as pessoas passam a ter água, luz, drenagem, esgoto, paisagismo, quadra de futebol, ou seja, vamos concretizar isso com as prefeituras. Então, passam a ser bairros. Pode passar, por favor. Já estou terminando. Os decretos de REURBI, já temos Niterói, Itaboré e Maricá, já fizeram os decretos. Então, o processo de reurbanização, regularização fundiária nessas 3 localidades já é um fato consumado, na medida que já agora aqui em diante são 180 dias. No caso de Niterói, a coisa está mais avançada ainda, porque a gente já entregou tudo, os memoriais descriptivos, o projeto urbanístico, a licença ambiental, tudo,
e segundo fala o secretário Beto da Pipa, para fim deste ano já a obra de urbanização vai estar pronta. E depois vamos ver os cartórios. Itaboraí, estamos no meio do caminho, mas já temos o decreto, e em Magé está na procuradoria a edição do decreto reúbe. Pode passar. Em relação à nossa meta, que eu falei 3 mil, bom, foi muito difícil. Este ano passado, a gente poderia ter suspendido, quando começou a pandemia, em março, abril, eu coloquei em discussão na equipe, gente, se vocês quiserem, a gente para, mas, por causa da pandemia, mas todo mundo quis continuar. Até começamos fazendo entrevistas em Niterói via Zoom. 40, 50 entrevistas foram feitas via Zoom, cadastro, né? Bom, depois fomos em frente, enfrentando a pandemia com protocolos de segurança. Ninguém, por sorte, não tivemos nenhum caso e conseguimos até este momento 2 mil cadastros. Sendo que já estamos avançando rapidamente em Maricá, em Magé, e provavelmente no Rio chegaremos perto dos 3 mil. No sé si vamos a llegar exactamente a los 3 mil regularizaciones, más perto dos 3 mil en este periodo vamos a hacer, o que bastante. Para ustedes tener una idea de esos 617 mil moradías irregulares del Río de Janeiro, en 20 y 30 años solo fueron regularizadas 20 mil. Entonces, si no conseguimos 3 mil en 2 años, no está mal. Puede pasar. O más importante, Maricá, usted ve. Proyectos urbanísticos. Ya terminamos el proyecto de Sabón, como yo falei antes a vocês. Cuando tuvieran tiempo, si ustedes quisieran, puedo pasar el proyecto completo. Ingenio Velho está en fase de finalización. Inoá está en fase de elaboración. En esta parte, y en Vileño Medina en fase de levantamiento. Para esa parte de proyectos urbanísticos, trabajan Claudio Crispín como urbanista, Pedro Luis como arquitecto urbanista, Marcelo Leme, topógrafo ambiental, y Miguel, ingeniero ambiental. Ellos van, percorren a comunidades, hacen la discusión con los moradores, levantan todos los problemas ambientales que son fundamentales, porque todo eso va a estar escrito en la hora de a gente entregar para la prefeitura. Porque si mañana tiver algún problema de desabamiento o de enchente, no tenemos que tener la certeza que a gente previó eso, porque si no, la UFI puede eventualmente ser responsabilizada. Nuestros ingenieros y ambientalistas van a colocar URT y ART de ellos. Por tanto, un proceso muy importante de a gente caracterizar con mucho cuidado las cuestiones ambientales, além de las infraestructuras urbanas. No me esquecí de hablar que a gente incluye la cuestión de educación y salud. Por ejemplo, en el caso de Ingenio Velho, va a ser feita una creche o tal vez una escuela de primer grado. En Inoá estamos viendo esa cuestión. O sea, todas las demandas sociales son incluidas. Puede pasar. Aquí algunas fotos de por ejemplo, aquí se ve los meninos, las señoras participando, reuniones en las cuales a gente presenta. Maricá, todas estas acciones ya fueron muy publicadas y difundidas por los jornales y por la prefectura de Maricá, Itaboraí, Magé y la propia UFI, que ya colocó en un site. Este fin de semana yo que va a salir una nota en un Fluminense. Puede pasar. Puede pasar. Aquí tenemos los ingenieros. No, anterior. Anterior. Los ingenieros subiendo ahí una comunidad de Ingenio Velho, que son muy precarias, y a gente intenta... Ingenio Velho es una de las más precarias. No tiene asfalto, no tiene drenaje, no tiene esgoto, no tiene fornecimiento de agua regular. Otras comunidades están un poquito mejor, como la de Sabón, la de Maricá. Vamos viendo, ¿no? Puede pasar. Puede pasar, por favor. Aquí a gente usa foto aérea, estoy mostrando aquí la restitución de una foto aérea. Aquí ustedes estén, básicamente, puede pasar, estas son partes técnicas, puede pasar. Y finalmente, para usted ver un flujo de trabajo, ¿cómo funciona? A gente tiene un georreferenciamiento de los lotes, los meninos van a un cadastro socioeconómico. Quiero destacar aquí el fato de a gente trabajar con alumnos, que es muy importante, y no con empresas terciarizadas. A gente decidió por internalizar todo eso dentro de la UFI. ¿Por qué? Porque esto trae ventajas para los alumnos, académicamente, también monetarias, porque les ganan, y es un trabajo mucho más dedicado, mucho más cuidadoso con profesores, etcétera, do que simplemente terciarizar con empresas. No tengo nada contra, pero yo quería destacar la cualidad de UFI, del trabajo y la dedicación de los alumnos. Todo eso va en un SARF, aquí en un sistema, que ese SARF está instalado hoy en el Instituto de Geociencias, y yo quería también decir que está a disposición de todas las prefecturas que quieren usarlo en el futuro, podrán usar el SARF, ya está instalado un sistema pesado, difícil, pasamos un año para poder
instalamos. E ele já produz, como eu falei, automaticamente um memorial descriptivo que vai ser usado para a emissão do título de propriedade, vai ser enviado aos cartórios. Pode passar, tem mais uma fotinho, sem mais nada. Aqui você vê as pessoas discutindo o projeto urbanístico, aqui tem uma foto de como vai ficar a praça da comunidade de Sabón, com um quadro de futebol, uma praça antiga, tradicional, vai ser transformada em algo mais bonito. Aqui você também tem a comunidade de Sabón, como vai ficar. Aqui tem uma rua de engenho velho, que a gente já desenhou o calçamento e arborização, vamos a fazer paisagismo também. Claro que, e as prefeituras estão se mostrando comprometidas. No caso de Niterói, eles já parece que colocaram 5 milhões no orçamento e Itaboraí em torno de 10 milhões. Portanto, acho que é um processo que vai acontecer e eu gostaria de que isso acontecesse. Obviamente, a gente provavelmente não vai poder acompanhar isso até o último dia, porque vai ficar nas mãos das prefeituras. O que a gente faz é entregar tudo para as prefeituras para que elas possam depois encaminhar para os cartórios e os projetos urbanísticos. A gente vai terminar o trabalho em dezembro deste ano. Temos uma equipe boa, uma equipe grande, e a gente gostaria de poder eventualmente contribuir com esta questão da regularização fundiária em outros municípios. Uma vez que acabem os recursos, eventualmente, se se conseguir mais recursos, a gente está à disposição para avançar mais. Obrigado, desculpem se me alonguei muito. Era só isso que eu, por enquanto, que eu teria que falar, mas estou aberto a perguntas e debate. Tá? Muito obrigado, professor Carlos Valzeroli. Cumprimento por esse projeto tão robusto que eu já conhecia. Fiz menção agora há pouco do nosso debate sábado passado com a Jurema Constâncio e com o Felipe Ninha. Jurema está aqui na sala, não sei se o Felipe está também. É muito importante que esse projeto, além da importância social, ele articula no âmbito da universidade, ensino, pesquisa, extensão, isso é, de fato, muito significativo. Bom, eu quando a Emília terminou de falar, além de agradecer, eu esqueci de mandar, viu, Emília, de transmitir ao seu irmão um abraço especial. O seu irmão é um grande quadro da política do Rio de Janeiro, o Edson Santos. Mande um abraço para o Edson em meu nome. Bom, eu queria passar a palavra... Okay. Queria passar a palavra ao deputado Noel de Carvalho, que está aqui entre nós, em seguida o deputado Eliomar Coelho, para que façam as suas saudações. Agradeço demais a presença de ambos os deputados. O Eliomar é membro da Comissão da Região Metropolitana e o Noel é um deputado de referência para nós, um deputado muito experimentado. É importante tê-lo conosco na audiência. Noel, você tem a palavra, por favor. Muito obrigado, Valdec. Eu vou tentar ser rápido, apesar de ser incompetente, mas vou me esforçar. Na realidade, eu acho que esse trabalho que vocês estão fazendo, especialmente as audiências públicas, porque as audiências públicas são a melhor bússola para nos indicar qual o melhor caminho para encontrar a solução para esse problema tão grave, que é o problema de habitação para a população mais carente do nosso país, especialmente do nosso estado. E, Valdec, você deu uma aula com as suas palavras, eu fiquei muito bem impressionado e queria dizer o seguinte, que você tem que mergulhar fundo mesmo, lutar com toda a sua força, porque soluções existem. Eu fui prefeito da minha cidade, uma cidade do interior na época, com poucas indústrias, etc. Depois é que eu trouxe Volkswagen, Peugeot, Citroën, Nissan, etc. e tal, Michelin. Mas antes era uma cidade muito simples. E eu consegui construir o maior projeto habitacional da América Latina. Eram 12 mil casas. Eu me lembro que eu ia para a rádio, isso em 77, 78, e eu dizia o seguinte, se tiver uma família que não tem a casa e eu não conseguir resolver o problema dela rapidamente, eu renuncio ao meu mandato. Pois bem, nós conseguimos entregar casa para todas as famílias que moravam em Resende. Na construção da obra, inclusive, não tinha mais homem para trabalhar. E aí eu constrangidamente convidei as mulheres para participar da construção desses conjuntos habitacionais. Foram 43 conjuntos de todos os tamanhos. Teve conjunto de 40 casas, de 400 e de 3.501. Uma coisa impressionante. Se um dia você quiser, inclusive, Valdec, e alguns companheiros nessa comissão quiserem vir visitar aqui, eu nasci e moro num hotel fazenda, e eu poderia mostrar todos esses conjuntos em pontos variados da cidade, em distritos da cidade, do município, e que todos eles
As crianças não precisam pegar ônibus para ir para a escola, para ir para o posto de saúde. Tem água, esgoto, meio-fio, sarjeta, pavimentação, linha de ônibus, etc. Tudo. E a prestação, se você parar e perguntar qual é a prestação, é R$50, R$60. E o aluguel hoje é de R$1.000. Os nossos adversários diziam na época, Valdec, eu estou tentando te estimular a enfrentar essa guerra mesmo com muita garra, porque a solução existe. Elas, às vezes, estão meio escondidas profundamente aí, mas você tem que mergulhar e encontrar essa solução. Eu me lembro que, nessa época, eu tive que convidar as mulheres, porque não tinha mais homem para trabalhar na construção. E eu, constrangidamente, na rádio, dizia, olha, eu sei que, de repente, posso ser mal interpretado, puxa, convidar a mulher para trabalhar num serviço pesado de construção civil, etc. Mas eu acho que, na construção civil, existem tarefas que exigem mais zelo, mais cuidado, mais carinho, e a mulher é mais zelosa, mais carinhosa, etc. Então, não precisa ter uma musculatura mais forte, uma ossatura mais poderosa. Eu queria convidar vocês para a gente fazer uma experiência. Se não der certo, tudo bem, mas vamos tentar e tal. Quando eu cheguei na prefeitura, eu já tinha convidado o Ministério do Trabalho, com carteira na época, câmara escura para fazer fotografia, revelar fotografia, e a pessoa saía, a mulher saía dali empregada. Ainda chegava no emprego e encontrava o filho ou o marido, e aí juntava o salário dos dois, e eles passavam a ter uma renda familiar que dava condição a eles de ser cliente para comprar aquela casa que eles estavam construindo. Olha que coisa impressionante. Para você ter uma ideia, a criminalidade caiu de 100 para 2. Impressionante isso, porque todo mundo tinha emprego na cidade toda. E não, eu cheguei nós chegamos a conseguir uma realidade que nenhuma família deixou de ter a sua habitação. Resende não tinha mais nenhum barraco. E nenhuma casa que não tivesse água, esgoto, perfil, sargento, escola perto, posto de saúde perto. Então, solução existe. Agora, os obstáculos também existem, são muitos, e são inesperados, e são muito variados. Você não faz ideia, né? A obstrução que eu tive em tudo que é lugar. Na época, BNH, resistência lá de alguns diretores, etc. e tal, algumas conversas esquisitas, entendeu? Você vai enfrentar muita guerra, mas é uma guerra que vale a pena você enfrentar e até correr risco de vida, porque esse povo merece esse apoio nosso. Não é? Por favor, conte comigo e enfrente essa guerra, porque você vai encontrar resultados maravilhosos para melhorar a vida de milhões de pessoas. Obrigado, deputado Noel de Carvalho. De fato, a gente tem referência nessa experiência que foi desenvolvida no município de Resende, na sua gestão. Teve muita repercussão, né, para muito além do estado do Rio de Janeiro, que foi muito emblemática e teve muita expressão quantitativa também. Então, é muito importante. Nós aceitamos o desafio, nós vamos combinar com a comissão, vou conversar com o Eliomar, com o Luiz Paulo, e em algum momento oportuno fazer essa visita. Queremos sim contar com a sua experiência, com as suas orientações nessa luta que é muito, muito válida e muito necessária. Obrigado, Noel. Se você me permite, Valdec. Claro. Apenas é o seguinte, e por conta disso, um dia, um governador me convidou para eu ser secretário estadual de habitação. E aí eu consegui atualizar o projeto do Complexo do Alemão, consegui realizar o projeto do Preventório em Niterói e resolver muitas questões de acessibilidade no Pavão Pavãozinho em Cantagalo, e conseguimos entregar, Valdec, mais de 50 mil títulos de propriedade. Imagina as famílias que estavam sempre correndo risco de repente, ser despejado ou expulso da sua casa, etc. Tal, passaram a ter um título de propriedade, um imóvel passou a ser seu, podia até vender, etc. E tal. Veio muita resistência, por exemplo, dos donos de cartório, porque eu estava cobrando deles que eles fizessem isso de graça. E aí houve muita resistência, tive dezenas de reuniões com a Associação dos Donos de Cartório. O Tribunal de Justiça do Estado me ajudou muito nisso. Eu ligava para o presidente convocava a reunião lá no Tribunal de Justiça e a gente acabou convencendo e os donos de cartório fizeram isso. Foi uma coisa também muito legal, que fez muito bem ao meu coração e com certeza fez muito bem, né, a muitas famílias que passaram a ter o título de propriedade daquela casinha onde eles habitavam, onde eles moravam, etc. tal. Para você ter uma ideia, lá no Pavão Pavãozinho em Cantagalo, eu consegui resolver um problema de acessibilidade. Lá não vou contar detalhes, porque é uma história muito longa.
mas ao ponto de que o padre Jorgão um dia fez uma missa na igreja Nossa Senhora da Paz, lá em Ipanema, e me chamou de São Noel, porque era um problema que todo mundo achava que não tinha solução e a gente conseguiu. Desculpa, Valdec, ter sido muito longo. Obrigado, deputado Leandro Carvalho. É importante o compartilhamento dessas experiências que Vossa Excelência coordenou naquela época. Muito obrigado mesmo. Deputado Eliomar Coelho, membro da nossa comissão, por favor, dê a palavra para sua saudação. Vossa Excelência é um dos mais profundos conhecedores da pauta metropolitana na Assembleia Legislativa. É muito importante contar com a sua participação na nossa audiência. Em seguida, só para a gente se organizar, fará uso da palavra a representação do Instituto Rio Metrópole e depois o Núcleo Fundiário de Terras de Assuntos Fundiários da Defensoria com a Viviane Tardelli. Só para a gente se organizar, Instituto Rio Metrópole e Defensoria. Deputado Eliomar Coelho tem a palavra. Os movimentos sociais, obviamente, a Emília perguntou aqui, todos podem entrar na audiência, não tem problema nenhum. Tem que tomar cuidado só para não esquecer de colocar a senha. Depois que linkar aqui o Zoom, não deixar de colocar a senha, mas é uma audiência pública, aberta. Todos são muito bem-vindos e bem-vindas. E a exposição do professor Carlos Gualzeroli, que vocês já viram, já está disponibilizada no chat, portanto, acessível para todo mundo. Deputado Eliomar Coelho. Deputado Valdec, muito bom dia. Muito bom dia para o deputado Noel de Carvalho também. Muito bom dia para o professor Carlos Gualzeroli. Jurema, não sei se essa Jurema é a Jurema de Xangri-Lá. É, Jurema, que beleza, quanto tempo, hein? Olha, a Emília também. A história da regularização fundiária não é no estado do Rio de Janeiro, não é no país como um todo, é uma história de perversidade em cima das pessoas que necessitam de uma moradia. Moradia, não é teto para ficar debaixo dele, porque às vezes as pessoas falam teto para... Não, moradia, porque moradia tem que ter condições de habitabilidade. Isto tem sido um dos grandes problemas, né, para... percentual expressivo da população brasileira. Aqui no Rio de Janeiro, as nossas experiências, olha, realmente têm sido muito complicadas. Né? A Emília mesmo, por exemplo, é uma luta antiguíssima. Porque o que acontece é o seguinte, quando você trabalha e quando você identifica uma população, né, que está morando num determinado espaço há muito tempo, quando você identifica isso, automaticamente você entra, digamos, nesse processo de regularização fundiária. Agora, só que o espaço que você está entrando com esse processo de regularização fundiária, é um espaço em disputa. É em disputa, porque você tem a especulação imobiliária, você tem os incorporadores imobiliários, tudo isto numa disputa e disputa de forças totalmente desiguais para que realmente exista o processo de regularização fundiária. Ao mesmo tempo que existem pessoas bem intencionadas, ao mesmo tempo que existem pessoas como esse depoimento que nós terminamos de assistir do deputado Noel de Carvalho, quer dizer, digamos, uma pessoa ocupando um cargo, uma função, exercendo uma função que tem a ver com tudo isto, quer dizer, avança. Mas isso daí é uma exceção, não é a regra. Eu conheço pessoas, eu conheço comunidades, eu vi luta há anos. Tem uma pessoa que trabalha na minha casa há 30 e tantos anos, há 20 e tantos anos, que ela luta exatamente para conseguir a regularização dela. Entra com o tal uso capião, entendeu? Vai lá, olha, é um terror. Chega em determinado momento onde diz tudo que foi solicitado e a gente recebido até agora, não tem que ser novo, repetir, porque o momento... Ou seja, inferniza a vida da pessoa e não oferece nenhuma perspectiva de resolver a coisa. Então,
este negócio aí, eu acho que eu estou colocando isso para dizer o seguinte, a importância dessa audiência de hoje. Essa audiência de hoje, inclusive com a exposição do professor, quer dizer, mostrou que o caminho existe da regularização fundiária até a entrega do título de propriedade, que é o memorial sócio-territorial e jurídico, para a pessoa, entrega, que dá realmente segurança. E o que está esta audiência pública, eu acho que está trazendo elementos e dados onde nós devemos nos debruçar em cima disso daí e fazer um verdadeiro trabalho, não é, de conscientização das pessoas, porque isso daí é que precisa, as pessoas se conscientizarem de que a moradia é um direito garantido, inclusive pela Constituição. Então, ninguém está pedindo um favor, entendeu? Então, é isso daí. Então, eu acho que foi importante. Vamos ver os desdobramentos, não é? Eu acho que foi oferecido pelo deputado Noel de Carvalho uma visita até para entender in loco, né, o resultado de um trabalho desta natureza. E vamos lá. Eu acho, eu tô começando a ficar entusiasmado. Entendeu? Vamos ver com este... Pelo menos considero isso um passo inicial e quero realmente contribuir para que esse passo inicial tenha vigor e realmente vá para frente e a gente consiga começar a trabalhar a regularização fundiária para as pessoas que muito necessitam e que há muito tempo estão devidamente instaladas nos espaços que, sem nenhuma segurança para elas de continuidade. Eu vou ficar por aqui, Valdeco. Eu tenho um assessor meu que está participando desta. Eu acho que as transparências. As transparências não. O que foi a exposição feita, esse material, de repente a gente tem nas nossas mãos, é uma coisa importante, entendeu? Um subsídio que eu acho que vale a pena. E eu vou. Eu estou com problemas aí que eu tenho que dar um encaminhamento, entendeu? Então, eu quero deixar um abraço para todos vocês, inclusive para o meu amigo Kelso, grande companheiro de longa data, não é? Desta luta também. Então, um abraço para todas e para todos e bom término aí desta reunião. Um abraço, deputado Noel de Carvalho. Obrigado, deputado Eliomar Coelho. Tanto a carta lida pela Emília quanto a apresentação do professor Carlos já estão disponíveis aqui no nosso chat, portanto, acessíveis para todos e todas. Bom, eu agora, nessa sequência de falas, pessoal, eu teria que administrar melhor o tempo. Serão intervenções de 3 minutos e eu vou ter que me organizar por causa do tempo da nossa audiência. Então, eu quero já passar a palavra para a representação do Instituto Rio Metrópole. O Bernardo Santoro, presidente, tinha uma outra agenda, não pôde ficar, mas deixou uma representação. Pergunto se ela está conosco na sala. O senhor Paulo Carvalho, se está conosco na sala, representando o Instituto Rio Metrópole. Está conosco? Deputado e demais presentes, bom dia. É Kelson Vieira Serra, eu também sou técnico do IRM. Sim, Kelson. Pois não, claro. Como vai? Tudo bem? Seja bem-vindo, viu? 3 minutos. Cumprimento ao senhor e também aos demais presentes e ao meu antigo colega de todas as lutas, o deputado Eliomar Coelho, né, e todos os presentes aqui, representantes de organizações de moradia e de luta de moradia. Bom, nós estamos, deputado, aqui focados na proposta de projeto de lei que destina recursos para o Instituto Rio Metrópole, né, trabalhar um tema que vem sendo, nos últimos anos, pouco trabalhado pelo Estado e que consta no nosso planejamento, no Plano Estratégico de Desenvolvimento Urbano Integrado da região metropolitana, que se trata da produção de moradia por autogestão. Então, nós recebemos e já discutimos, numa reunião preparatória, uma proposta que destina recursos para o Fundo Metropolitano trabalhar com essa temática.
né? E nós achamos que isso era uma boa proposta, né? Nós fizemos uma pequena sugestão de revisão aqui no texto da proposta, que eu espero que o senhor tenha recebido, né? Que são questões mais operacionais da nossa experiência de gestão desse tipo de recurso e desse recurso na forma do fundo, né? Então, são questões mais administrativas e operacionais, não alteramos o teor principal da proposta. Eu espero que o senhor tenha também, e demais comissão, e demais integrantes da comissão tenham entendido assim, né? Então, é para manifestar nossa posição favorável, né, a produção por autogestão, que nós entendemos que é uma solução muito importante, porque demonstra qualidade, porque envolve o compromisso dos moradores, porque qualifica mão de obra, por uma série de razões que eu não vou me estender aqui, e que não é concorrente, né, com as demais demandas da habitação social, né, já comentadas aqui agora, né, sobre a regularização fundiária, que nós entendemos que é muito importante, que no Estado é usualmente, né, capitaneada pelo ITERG, né, pelo Instituto ITERG, também pela Secretaria de Infraestrutura e Obras, né, mas e também não é concorrente com os demais meios de provisão e de produção habitacional que, no âmbito do Estado, são principalmente organizadas pela Companhia de Habitação, pela SEAB, né? Então, nós estaríamos, dessa forma, atuando de maneira complementar dentro da política de habitação do Estado e poderíamos estar prestando um serviço para os movimentos sociais e também para a produção de moradia no âmbito da região metropolitana, que é a nossa atribuição, né? Mas é onde principalmente se concentram as formas de organização de produção de autogestão. Então, nós queremos manifestar esse parecer favorável e desejar que isso tenha sucesso, o projeto, para que a gente possa, já no ano que vem, ter iniciativas concretas de projetos de autogestão na habitação. E ficamos à disposição para qualquer complementação e qualquer ajuste que os senhores, né, da audiência pública tenham, porventura, necessidade e acham que devam fazer. Meu colega Douglas também está aqui, ele é advogado lá do nosso instituto, vai acompanhar a reunião aqui até o final, e os senhores, precisando, por favor, contem conosco. Obrigado, Kelson Vieira, não é isso, Kelson? Vieira Senna. Obrigado, Kelson Vieira Senna e Douglas Estevam também, do Instituto Remetrópole, pela presença e participação. Eu estava falando aqui agora há pouco com o presidente Bernardo Santoro sobre alguns aspectos desse projeto. Obrigado por sua manifestação. Na CCJ, provavelmente no mês de agosto, ele será levado à pauta. Então, nós vamos tentar aproveitar as observações feitas para já na CCJ operar as mudanças. Obrigado pelas contribuições. Bom, eu passo a palavra à Viviane Tardelli, do Núcleo de Terras e Assuntos Fundiários da Defensoria Pública. Muito importante a presença da Defensoria, agradeço demais. Você tem a palavra, Viviane. Bom dia a todas e todos. Cumprimento a todos os presentes na pessoa do deputado Valdec. Queria saudar essa iniciativa por essa audiência pública importantíssima para debater o tema da moradia. Sou Viviane, defensora pública do Núcleo de Terras e Habitações da Defensoria. Eu vou tentar ser breve, destacar alguns pontos que, inclusive, já foram levantados aqui. Como já foi amplamente dito, né, a região metropolitana do Rio de Janeiro, que é um dos focos da nossa audiência, tem um grande déficit habitacional, cerca de 500 milhões de moradias. E é importante, como já foi dito lá no início, que a gente nunca perca de vista que o direito à moradia é um direito social, um direito fundamental, é um direito humano, ele é essencial para o pleno desenvolvimento do ser humano. E aí eu faço memória que desde 1966, no Pacto Internacional sobre os Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, já se tinha a previsão em relação à moradia adequada, né? Não basta se pensar em moradia, a gente precisa pensar no conceito de moradia adequada. E pensar em políticas públicas que possam dar respostas à questão da habitação na região metropolitana deve ser perseguido por todos os entes públicos responsáveis, né? Todos os envolvidos na concretização desse direito. Além da questão do déficit habitacional,
como diversas outras situações de violação de direito, a não efetivação dos direitos fundamentais afetam principalmente as pessoas mais pobres, os mais vulneráveis. E o grande problema da não efetivação do direito da moradia é que sua consequência, ela leva a uma série de violações sucessivas. Quando a gente não tem garantido o direito à moradia, as famílias envolvidas nessa violação, elas têm mais dificuldade, por exemplo, de garantir a seus filhos o direito à educação, possuem mais dificuldade de acessar o SUS, porque a pessoa que não tem moradia, ela tem dificuldade, inclusive, de ter esse vínculo com a clínica da família mais próxima da sua residência, porque não tem residência, tem mais dificuldade de acessar uma vaga de emprego. Então, isso, na verdade, a não efetivação do direito à moradia, ele acaba gerando um círculo vicioso de diversas outras violações de direitos. E, além disso, a gente também conta com o aprofundamento da desigualdade social, cada vez mais um empobrecimento das camadas populares. As famílias, como já foi dito aqui, elas não conseguem garantir, não conseguem adquirir um imóvel, não conseguem manter o pagamento dos aluguéis, considerando o alto custo de se viver na região metropolitana. E fazendo coro com o que já foi dito, inclusive, pela deputada Zeidan no início e pelo deputado Valdec, é importante que a gente não esqueça da aplicação do fundo destinado à efetivação do direito à moradia, aplicação do FEIS, a concretização da lei de assistência técnica, que já foi mencionada aqui, que ela pode evitar, sim, as diversas situações de vulnerabilidade técnica que diversas famílias estão sujeitas no Rio de Janeiro. A gente, na verdade, tem um grande problema na execução dos recursos destinados à concretização do direito à habitação. No núcleo de terras e habitação, atualmente, a gente tem se debruçado e discutido bastante sobre essa questão orçamentária para tentar avaliar, ao longo do tempo, como que as diversas previsões orçamentárias destinadas à moradia, à realização de outras intervenções, como, por exemplo, obras de contenção de encostas, que acabam repercutindo diretamente no direito à moradia, evitando situações de risco e melhorando a qualidade de vida das famílias, a própria utilização do Fundo de Habitação de Interesse Social e como que esse orçamento ele não vem sendo empregado e muitas vezes o que acontece? Ou a não execução ou as verbas são destinadas a outras finalidades totalmente diversas. Então, a gente vê um aprofundamento cada vez maior do problema da habitação. Como foi lido pela Emília na carta no início, a concretização de uma política pública estruturante para que as famílias tenham efetivado o direito à moradia e não fiquem eternamente percebendo aluguel social sem nenhuma perspectiva de serem reassentadas, é uma questão urgente. Inclusive, na Defensoria, é uma inquietação que a gente sempre tem. Foi mencionada aqui uma ação civil pública que o Núcleo de Terras e Habitação, junto com o Núcleo de Fazenda, ajuizou e a gente teve êxito no Tribunal de Justiça. Porém, a gente conseguiu avançar nessa questão da implementação do aluguel social, mas a gente sempre fica com aquela angústia de as famílias estão em aluguel social, e agora? Quando virão os projetos de execução, de reassentamento? E isso gera uma angústia para quem trabalha diretamente com as comunidades que têm esse direito violado. E, por fim, só para deixar ressaltado que todas as respostas voltadas para o problema da moradia devem considerar, como eu já disse no início, a necessidade de se pensar em moradia adequada, garantia dos equipamentos adequados para o desenvolvimento da pessoa humana, garantia de acesso à rede pública de saúde, garantia de acesso à educação de qualidade, todos os equipamentos técnicos que possam, sim, desenvolver o ser humano em sua plenitude. E obrigada, agradeço mais uma vez, o Núcleo de Terras e Habitação sempre se colocar à disposição para novos debates, novos espaços que a gente possa sempre lutar pela garantia do direito à moradia. Obrigado, Viviane Tardelli, importante manifestação da Defensoria, reafirmando alguns pontos centrais que tinham sido abordados aqui, notadamente, entre outros, é claro, mas notadamente a execução dos recursos do Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, que esse é o dispositivo principal para ajudar a enfrentar, no Rio de Janeiro, o déficit habitacional. Bom, eu passo a palavra agora à Juliana Pimentel, representando a Secretaria de Habitação do município de Belfor Roxo. Juliana está conosco na sala, não está, Juliana? Sim, pois não. Pois não, Juliana, você tem a palavra por 3 minutos para a sua manifestação.
Sim, quero agradecer a oportunidade, né, e estar acompanhando essa audiência pública, dizer que o município de Belford Roxo, né, assim como outros municípios da Baixada Fluminense, vem enfrentando um grande desafio em relação à moradia, principalmente, né, a qualidade e as condições de moradia nos empreendimentos que foram entregues do programa Minha Casa Minha Vida. É fato, né, que nós temos muitos condomínios hoje com problemas construtivos, né, que não foram seguidos à frente, e temos também o passivo, né, de áreas para regularização fundiária. Um estoque ainda, uma reserva ainda de unidades habitacionais que não foram entregues pelos bancos, né, pelo governo federal. As obras foram paralisadas, a exemplo do município de Queimados, por exemplo, com 1.200 unidades habitacionais, Belford Roxo com 900 unidades habitacionais, que as obras foram paralisadas no Vale das Mangueiras, 558 unidades habitacionais também com obras paralisadas no Vale do Ipê. E essas famílias estão aguardando até o momento, né, para adentrarem, né, a casa, enfim, terem a oportunidade e o direito, né, à moradia digna. Acontece que, com o passar do tempo, essas unidades vão se deteriorando a ponto de não ter condições de fazer a entrega, né? Então, tem que fazer uma verdadeira obra novamente, uma reforma, e isso está parado, né? É uma demanda ainda na região da Baixada Fluminense importante, e que nós temos que levar em consideração também na resolução, né, da questão da moradia, né, no atendimento à demanda por moradia. O tema do aluguel social também é muito latente, principalmente em Belford Roxo, né, nós não temos uma lei municipal que atenda, né, o aluguel social. E muitas famílias hoje em situação de moradia com casas em área de risco, enfim, com interdição da Defesa Civil, mas que continuam, né, pela dificuldade de ir para outra unidade ou para outro imóvel, morando nessas situações. Então, esse é um pouco assim o cenário que a gente fala da questão habitacional. Nós ficamos com passivo, né, os municípios ficaram com esse passivo do Minha Casa Minha Vida, os cadastros habitacionais giram em torno de 30 mil pessoas aguardando, né, e é um número muito vultuoso. E atualmente também o trabalho social, né, eu sou assistente social, então tenho que falar dessa intervenção, o trabalho social que está sendo executado agora pela Caixa Econômica, principalmente em Belford Roxo, mas que nós temos ainda o volume de recurso que foi, que é previsto, né, na portaria, né, do programa Minha Casa Minha Vida, né, da lei do governo federal que rege o programa, que é o recurso do trabalho social que não foi operacionalizado. Esse recurso é do Fundo de Arrendamento Residencial, está parado, a gente não tem informação, principalmente dos empreendimentos que são contratados junto ao Banco do Brasil, né, os que são junto à Caixa Econômica Federal, a Caixa Econômica está executando. Essa é a nossa realidade, né, no município de Belford Roxo, é uma realidade comum na Baixada Fluminense, e essas são as colocações que eu queria fazer, colocar à disposição, né, para o que for necessário, para os encaminhamentos, e é isso. Muito obrigada, bom dia a todos. Obrigado, Juliana Pimentel. Saúdo aí o secretário Reginaldo Gomes. Agradeço a sua participação, compartilhando conosco as experiências, avanços e desafios enfrentados pelo município de Belford Roxo. Eu passo a palavra ao senhor Reinaldo Bussier, que é o subsecretário regional de regularização fundiária da Secretaria de Habitação da Cidade do Rio. Subsecretário de Regularização Fundiária. Está conosco na sala? Reinaldo Bussier? Estou sim, deputado. Muito obrigado, seja bem-vindo, você tem a palavra. É um prazer muito grande participar dessa audiência pública de um assunto tão importante, como todos já disseram. Eu saúdo ao senhor, parabenizo, e ao fazê-lo, cumprimento a todos que estão presentes. E queria dizer, para ser breve, não me estender muito, que a Secretaria de Habitação do município hoje
cujo secretário é o vice-prefeito, Nilton Caldeira, com a preocupação dessa problemática da regularização, ele criou a primeira subsecretaria de regularização que existe, que passou a existir na Secretaria de Habitação da Municipal. Gostaria de dizer também que essa semana, na terça-feira, nós entregamos 82 títulos na comunidade Canal das Taxas, que é uma comunidade que foi reassentada Canal das Taxas, conhecido como Terreirão, no Recreio dos Bandeirantes. Eles foram reassentados no primeiro programa do Favela Bairro, em 1990. E essa tentativa, essa busca pela titulação da comunidade, ela se iniciou em 2005, e agora nós começamos a titular com essa semana, com a grata satisfação de entregar os primeiros títulos registrados já no registro de imóveis. Aproveitar e falar para o deputado Noel que a questão dos cartórios, a lei 13.465 da REURB, ela já estabelece a lei federal que os emolumentos e despesas de cartórios são isentos, não precisa mais do apoio da força do presidente do tribunal, isso já é uma coisa que já está definida por lei. E dizer que também eu estou secretário e estou presidente da ANOREG, que é a Associação dos Notários e Registradores do Rio de Janeiro, porque eu sou tabelião, estou licenciado para exercer o cargo de subsecretário. Mas é a intenção nossa, já houve, inclusive, uma primeira reunião com o ITERG, a SEAB também já nos procurou. Como o professor Granzinoli falou, nós estamos já na fase de aprovação do convênio, já na procuradoria para ser aprovado, e tão logo isso aconteça, três comunidades serão beneficiadas pelo trabalho da UF, que nós agradecemos e temos muita honra de estar trabalhando junto com ele nesse projeto tão bonito, né, que ele vem desenvolvendo lá na Universidade Federal Fluminense. Eu me coloco à disposição, coloco a Secretaria Municipal de Habitação, através do secretário Nilton Caldeira, da minha subsecretaria de regularização, aos órgãos estaduais, para que a gente, em conjunto, possamos desenvolver, né, essa problemática da habitação, que, com essa nova legislação federal, ela trouxe um certo protagonismo para a prefeitura, justamente porque o órgão que tem o protagonismo na regularização ao final, com a expedição da certidão de regularização fundiária, CRF, que é o documento que, após todo aquele processo que o professor falou, vai para o cartório para poder e possibilitar a titulação. Já estamos também costurando um encontro já combinado com a nova presidente do ITERG, espero que isso ocorra o mais breve possível, e estamos aí à disposição. Eu agradeço, parabenizo ao senhor, agradeço a todos que estão se manifestando, e aprendi muito, e me despeço e me comprometo a estar aqui até o final. E muito obrigado, deputado. Muito obrigado, Reinaldo Bussier. Agradeço a participação da Secretaria Municipal de Habitação do Rio na nossa audiência pública, notadamente por meio da Subsecretaria de Regularização Fundiária, comandada por Vossa Senhoria. Bom, eu pergunto se há outras representações de secretarias municipais, de prefeituras aqui presentes, que queiram fazer uso da palavra. E também pergunto ao Tiago, da Secretaria de Estado de Cidades, que se deseja fazer uso da palavra. Bom, nesse caso, eu passo a palavra
ao Lucas Fallhaber, que é da assessoria do deputado Flávio Serafini, que acompanha a audiência conosco desde o início, para fazer a sua manifestação. Oi, obrigado. Bom dia a todos e todas. Primeiro, eu queria pedir desculpas, está sem câmera, mas o meu computador, se eu ligo a câmera, o áudio não funciona direito. Então, mas minha fala é bem breve, assim, até focar em alguns encaminhamentos, né, da própria deputada Zeidan colocou aí no chat, né, lembrar, né, que essa não é a primeira audiência sobre essa temática, né. Acho que é exatamente 2 anos atrás, se não me engano, foi dia 26 de junho, de 2019. Exatamente. Uma audiência pública com o plenário da Alerj, né, naquele tempo que a gente podia se aglomerar, plenário Alerj lotado, né, de representação popular, cobrando exatamente essa efetivação do Fundo Estadual de Habitação e Interesse Social, o FEIS. E de lá para cá, pouca coisa andou, né? E a gente, muito pelo... Na verdade, andou, a gente retroagiu em diversos pontos, né? Se for verificar na carta lida pela Emília, naquele momento o fundo tinha mais de R$1 bilhão. Não tem mais por quê? Porque a Alerj aprovou um calote ao fundo, né? Retirando o saldo de 2015 a 2018, o saldo do fundo. E aí, ano após ano, não gastando como foi falado, o saldo vai acumulando, né? Isso já está pacificado no Tribunal de Contas. Não existe o retorno do dinheiro aos cofres, ao Tesouro. Fica, tem que ficar... E aí, o que o governo está esperando? É que haja um novo, que a Alerj aprove um novo calote do fundo? Não são só 80 milhões, como a própria, né, deputada botou lá nos encaminhamentos. Oi, Jéssica. Acho que mais de 400 milhões. Pelo menos é o quê? Falando de uma audiência pública agora representando. Pelo menos é o que foi colocado aqui pela assessoria da deputada, e eu tenho, pelas informações que eu tenho também, o valor gira nesse montante. Então, é sim possível. Já começar algo estruturante um pouco, né, da política habitacional. E não basta, só para terminar, não basta dizer que tem um dinheiro, né, e vai gastar esse dinheiro. Não dá, não se pode gastar esse dinheiro sem a efetivação do conselho gestor, senão o governo vai estar incidindo novamente num crime de responsabilidade. Ele não pode gastar o dinheiro do fundo sem o conselho gestor do fundo instituído, paritário, como deve ser por lei. Então, a primeira iniciativa é instituir esse conselho de forma paritária. Queria lembrar que tem... Estou aqui representando o mandato do deputado estadual Flávio Serafini. A gente tem um projeto de lei de 2019, né, no bojo dessa discussão, que é exatamente para convocar esse conselho estadual, o conselho gestor do fundo estadual. É o projeto de lei 127 de 2019. E aí, se é a intenção, estou vendo aqui a representação do governo, se é a intenção da efetivação desse fundo, que esse projeto de lei ande, né? Que ele, acho que, se eu não me engano, ele está na primeira comissão até hoje. Então, É um esforço aqui dos deputados, né, e do governo para que esse projeto de lei ande, seja aprovado, a gente consiga instalar esse conselho e conseguir gastar esses recursos antes que seja aprovado um novo calote. Obrigado. Bom dia. Obrigado, Lucas Fallhaber. No final das falas, eu vou devolver a palavra ao Alain Borges e à Patrícia Damasceno, se quiserem fazer observações, enfim, comentários, respostas as questões que foram levantadas. Mas ainda tenho... É um prazer, viu? Obrigado por devolver a palavra. Claro, sim, lógico que sim. Nas nossas audiências, em geral, funciona assim: o governo intervém de início e depois tem também a oportunidade de debater, comentar e reagir às questões que foram levantadas. Bom, eu também queria mencionar, o Lucas mencionou agora, o Fallhaber, a Emília Souza já tinha mencionado também, é sempre bom esclarecer. Acho que vocês sabem, mas é sempre bom esclarecer. De fato,
a Alerj aprovou esse calote, entre aspas, enfim, mas obviamente que houve mandatos que votaram contrariamente a essa proposta, né? Enfim, a Alerj, a maioria que votou aprovou, mas evidentemente que vários mandatos, inclusive alguns que estiveram aqui, o Eliomar, o Flávio, o nosso, naturalmente que nos contrapusemos essa proposta, mas infelizmente fomos derrotados em plenário. É sempre bom fazer o registro. Bom, eu quero passar a palavra agora ao Renan Carvalho. Renan Carvalho pediu a inscrição, né? Está garantida a inscrição. Então, Renan, 3 minutos para a sua manifestação. Deputado, eu não falei ainda, estou desde o início. Não, você está inscrito, mas como a Emília usou o seu tempo e o dela, você vai falar na sequência das inscrições aqui, a sua inscrição está garantida. Depois do Renan, o David, depois do David, a Jurema Constâncio. Está garantido aqui, tá bem? Bom, Renan Carvalho tem a palavra. Bom, companheiros, primeiro, uma boa tarde, né? Dizer que é um momento ímpar, né, da nossa sociedade que estamos passando, né? O problema que a gente vem enfrentando, não só nacionalmente, mas estadualmente, né, com a falta de moradia, com a falta de recursos, com a falta de investimento público, com a falta de zelo por aquilo que precisa ser do povo, eu acho que a gente está num momento em que, às vezes, o óbvio precisa ser dito. E o óbvio é que as famílias que são moradoras do Rio de Janeiro, que são moradoras do Estado, precisam ter garantidos as políticas públicas que precisam ser para garantir a dignidade dessas famílias. Então, a gente, né, que luta por moradia, que faz parte dos movimentos sociais, que está no dia a dia das famílias sem teto, a gente vê a dificuldade que se estabeleceu, principalmente nesse ano, né, justamente por conta da falta do auxílio, da falta de outras políticas de perspectiva para essa população, né? Então, não sobra basicamente alternativas à população carioca, à população do estado do Rio de Janeiro, a não ser ocupar áreas que são ociosas ou que são áreas muitas vezes precárias, áreas de moradias que não têm condição, moradias subhumanas, né, moradias que a gente vê só no estado do Rio de Janeiro, né, são milhões de pessoas que não têm acesso à rede básica de saneamento. Então, não tem o povo brasileiro, o povo carioca já está cansado, né, de cada vez. Eu já estou contemplado muito bem pela fala do companheiro Lucas, né, que citou esse calote, que falou de como o FEIS tem sido abandonado há dezenas e ao longo dos últimos anos, né, ao longo de muitos anos. Então, eu acho que é isso. A gente precisa reativar esse conselho, fazer com que esse dinheiro chegue a quem precisa. Não, não é empresário que precisa desse dinheiro, é o povo carioca que precisa para poder ter a sua dignidade garantida. Né? Uma dignidade onde, muitas vezes, o governo chega e fala fique em casa e a gente pergunta qual casa, né? Em qual local essas famílias vão ficar. Né? Porque a gente não tem a mínima condição de estar em casa, primeiro porque o patrão, né, o patrão da Zona Sul, muitas vezes não deixa. E segundo porque a casa, muitas vezes, é uma submoradia que contém dezenas de pessoas, cortiços, favelas e locais que a gente sabe que não são apropriados para que se mantenha o isolamento social, principalmente nesse momento de pandemia. Então, eu queria só aqui fazer essa saudação, dizer que o MLB, o Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, está organizado, não por acaso, por conta de todo esse descaso, de toda essa negligência do governo em todos os níveis, federal, nacional, federal, estadual, municipal, né, com a moradia, que realizamos uma ocupação, né, no centro do Rio de Janeiro, dessa madrugada, né, que se chama em homenagem à ocupação Kathleen Romeu. Né, então, isso reverbera e aponta os caminhos em que a Prefeitura, o Estado, né, o Estado do Rio de Janeiro precisa seguir. Né, o caminho da atenção às famílias mais necessitadas, às famílias sem teto e aquelas que realmente, de fato, precisam que o dinheiro público chegue a elas. E não mais isenções, como estamos cansados de ver, né, e calotes que esse Estado está cansado de acompanhar. E não por isso, não por outro motivo, né, em qual a gente muitas vezes já coloca o governador como o cara que vai ser preso daqui a pouco. Né? Então a gente precisa ter atenção a isso, né, e a sempre estar conseguindo levar a política pública, aqueles que precisam, né? Ao povo carioca, aqueles que são responsáveis por ter elegido cada parlamentar que está aqui nessa casa. Então,
Queria deixar aqui a saudação do movimento, dizer que precisamos da solidariedade dos parlamentares progressistas, daqueles que acreditam no movimento social, na luta, e dos movimentos sociais, que são já nossos aliados de longa data, né, para que possamos fazer aí toda a solidariedade à ocupação Ketlin Romeu, que consigamos aí garantir a moradia para essas centenas de pessoas que estão, nesse momento, lutando por o direito de estar dignamente em um local. Essa é a minha contribuição. Muito obrigado, Valdec. Uma boa audiência para nós e sigamos na luta. Obrigado, Renan Carvalho, do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, por sua presença, manifestação e luta em defesa da moradia digna para cidadãos e cidadãs. David Gomes, é a palavra das Brigadas Populares, do Fórum Estadual também de Luta por Moradia. Você tem a palavra, né, para sua manifestação. Obrigado, deputado. A gente tinha pensado no início da nossa fala, né, a gente pensou que teria 15 minutos, por isso que deu essa pequena confusão, mas vamos lá. Porque é raro a gente ter um espaço desse para falar, né? Então, quando a gente é convidado, e são muitos movimentos, né? Então, a gente também fica na expectativa de que a gente consiga ter o tempo necessário para colocar tantas pautas que congregam aí essa luta por moradia e por reforma urbana tão importante. Acho que é fundamental a gente partir do ponto de início que o Lucas colocou, da audiência pública que nós fizemos, que amanhã completa 2 anos dessa audiência pública, que foi uma grande audiência pública organizada, dialogada com os movimentos sociais. Mais de 10 movimentos sociais de luta por moradia e reforma urbana no Rio de Janeiro participaram num dia como hoje, numa quinta-feira também, hoje é sexta, mas foi numa quinta-feira da outra vez, em que nós lotamos a Alerj, né, tanto a parte de baixo quanto as galerias, para mostrar que essa pauta por moradia ela tem essa sensibilidade e tem essa mobilização da população do Estado em torno dela. Então, eu gostaria de dividir minha fala rapidamente em 5 pontos, dialogando com falas que foram feitas hoje aqui, durante essa audiência, que eu estou desde o início aqui ouvindo todo mundo. A primeira, sobre o avanço das milícias, acho fundamental que a gente faça o debate de 2 pontos sobre essa questão do avanço das milícias. O primeiro é a gente conseguir separar o joio do trigo, o que é a construção da milícia e o que é a construção dos movimentos de moradia, dos movimentos populares, como a ocupação de hoje, que o companheiro Renan falou do MLB muito bem. Porque, por exemplo, aqui na capital, no Rio de Janeiro, o prefeito Eduardo Paes tem criminalizado os movimentos sociais, derrubado casas de organizações de movimentos sociais e colocando tudo na conta da milícia, o que não é verdade, e, inclusive, colocando na conta dos movimentos sociais a responsabilização pela expansão das milícias no Rio de Janeiro. Então, é importante aproveitar esses espaços públicos para dizer para o prefeito para não criminalizar os movimentos sociais, porque nós estamos fazendo o trabalho que deveria, inclusive, ser o trabalho da prefeitura. Porque a milícia, ela cresce no vácuo de poder da prefeitura que não tem política de habitação para a cidade do Rio de Janeiro, assim como o governo do Estado também, os últimos, nenhum deles teve. Então, para os movimentos sociais, o trator passa, e para a milícia, há essa condescendência da prefeitura, e depois ele quer nos responsabilizar. E por isso é fundamental também a luta da campanha nacional pelo despejo zero, que é uma luta que as Brigadas Populares também compõem e outras organizações que estão aqui também compõem, que é uma articulação nacional que conquistou o projeto de lei que impede os despejos durante a pandemia da Covid-19. Né? Então, os movimentos populares têm feito essas ocupações como última estratégia por não haver a política de habitação. Então, as ocupações só surgem pela falta de política pública de habitação e de moradia. Outro ponto que eu queria colocar rapidamente é do FEIS, também, que o Lucas já colocou muito bem, né? É inadmissível que a Alerj tenha aprovado esse calote, né? Que lá em 2019 não era 1 bilhão, era 1,3 bilhões, né? E hoje esse valor já está muito maior, de que o governo do Estado deve para políticas públicas de habitação de interesse social, né? E também reforçar a fala do Lucas, que para execução desse fundo é necessário que a gente consiga, de fato, estabelecer o conselho gestor do fundo. O fundo ele não pode ser aplicado pelo governo do Estado sem diálogo com a sociedade civil organizada, sem que o conselho esteja organizado, eleito,
para definir para onde vão esses recursos, porque também nós entendemos que esse recurso ainda não é o suficiente para atacar a totalidade do déficit habitacional, que é o quarto ponto da minha fala aqui, que a gente tem esses números do déficit habitacional que, inclusive, já estão defasados, porque são estudos de 2016 e nós ainda não temos o número atualizado. E, inclusive, é fundamental a gente fazer esse debate, porque agora o presidente da República quer cortar os recursos do IBGE e de outros institutos de pesquisa. Então, para nós, no movimento de moradia, é fundamental que os institutos de pesquisa tenham seus recursos garantidos para que a gente consiga atualizar os números de déficit habitacional, de moradias irregulares, de necessidade de auxílio técnico, que é o meu quinto ponto aqui na minha fala. Nós, das Brigadas Populares, criamos um coletivo chamado Força Motriz de Engenharia e Arquitetura Popular, porque também é um outro déficit do governo que deveria ter essa política pública. Já tem a lei aprovada na LERJ e tem a lei da Marielle também, em âmbito municipal aqui da capital, de assistência técnica e auxílio técnico para ocupações em favelas, que não é implementado. Então, também o movimento social, nesse vácuo do governo, teve que criar os nossos próprios espaços auto-organizados, nossos próprios coletivos, para fazer assistência técnica, para que não aconteça o que aconteceu lá na Muzema, e também para diferenciar, como eu falei no início da minha fala, o que é milícia e o que é movimento social, movimento popular organizado. Porque o nosso trabalho é um trabalho sério, é um trabalho que garante moradia para milhares de famílias que não têm onde morar, não só no Rio de Janeiro, mas no Brasil, né? E, inclusive, se for pegar, botar na ponta do lápis, nos últimos anos, aqui no Rio de Janeiro, o movimento social garantiu mais moradia do que o poder público. Pode fazer as contas de se contar as ocupações, o auxílio técnico que os movimentos sociais dão nas favelas, nas ocupações, nós garantimos mais moradia digna do que o poder público. Então, desse lugar que a gente fala, é desse papel que a gente cumpre, ocupando esse vácuo que o poder público deixa e garantindo a moradia para milhares de famílias que não têm onde morar. Então, também quero deixar aqui o meu apoio à ocupação Kathleen Romeu, do MLB, que surgiu aí de ontem para hoje. Fundamental que a gente ocupe o centro da cidade nesse momento que o prefeito Eduardo Paes está aprovando o Reviver Centro, foi aprovado essa semana, sem nenhuma garantia de moradia para as ocupações e favelas no centro do Rio de Janeiro. A gente sabe muito bem que essa prefeitura é a prefeitura da especulação imobiliária. Então, encerro minha fala, agradeço mais uma vez, acho importantíssimo que a gente tenha esse espaço de debate, principalmente da governança metropolitana, para que a gente consiga fazer esse debate, não só na capital do Rio de Janeiro, mas nesse déficit que a gente tem, que é de toda essa região metropolitana, e conseguir debater isso de forma integrada, né, com as prefeituras e com o governo do Estado, com esse protagonismo da Alerj, que é a instituição que mais abre espaço para a sociedade civil organizada, para os movimentos populares poderem falar, poderem trazer suas demandas, é importantíssimo, e continuamos na luta. Saudações. Obrigado, David Gomes, das Brigadas Populares, do Fórum Estadual de Luta por Moradia. É muito importante a sua manifestação. Outras pessoas já tinham falado, essa audiência pública retoma o fio, é claro, daquela audiência feita há cerca de 2 anos, amanhã, completar-se-ão exatamente 2 anos. E é muito importante resgatar os encaminhamentos daquela audiência que, infelizmente, até então, não conseguiram produzir avanços. Entre os aspectos que você falou, David, eu quero mencionar, porque eu mencionei isso na minha introdução, quando fiz referência às milícias, é de fato muito importante fazer esta distinção entre o que significa a luta dos movimentos sociais por moradia e o que significa a atividade criminosa, delituosa das milícias nesse setor, né? Que isso tem sido usado muitas vezes como um pretexto por parte de certos governantes para criminalizar genericamente os movimentos sociais, sem ter a capacidade de separar o joio do trigo, como você falou. É um aspecto muito importante desse debate que eu quero ressaltar. Bom, a nossa última inscrição, até pelo nosso tempo aqui de audiência, é a Jurema Constâncio. Jurema, é um prazer revê-la aqui. Debatemos há poucos dias esse tema. Você tem 3 minutos, aproximadamente, para a sua manifestação. Ok. Boa tarde a todas e todas. Em primeiro lugar, eu queria dizer, Kathleen Romeu presente, né? Presente mais uma vez com a ocupação do pessoal do movimento do MLB,
Então, acho que é um grande avanço para a gente quanto Rio de Janeiro. E ainda temos companheiros que fazem essa luta ou que querem trazer essa luta para o dia a dia. Então, a Kathleen presente. É, eu estou acompanhando, né? Estava acompanhando pelo YouTube, depois eu entrei pela sala do Zoom, e aí eu fiquei observando várias falas, né, várias alternativas. Eu fico muito preocupada quando eu vejo colocarem muita questão do aluguel social. É como se o aluguel social fosse resolver a questão das moradias no Rio de Janeiro. E a gente percebe que, na verdade, esse aluguel de R$400, a gente tem que mudar um pouco essa fala. Porque ele não é o aluguel que paga, não é um recurso que paga o aluguel. Na verdade, ele é um complemento para pagar o aluguel. E aí tem uma situação complicada, que se é um complemento para pagar um aluguel, como que você complementa o aluguel se você não tem emprego? Então, acho que isso está notório na pandemia, né, principalmente, onde a nossa população, que é a população mais carente, sofrida, principalmente com a pandemia, que não tem comida, que não tem casa, que recebe isso, vai pagar como? Ela vai pensar em comprar comida e vai acabar voltando para a rua. Então, essa é uma questão que a gente precisa desmistificar, né? Porque, na verdade, o aluno não é R$400, não paga aluguel em lugar nenhum. Então, isso é fato. A outra questão que eu gostaria de colocar, eu acompanhei a fala do Noel de Carvalho, e aí ele falando uma referência, né, fazendo uma referência à questão das construções que foram feitas por mutirão, por autogestão, se eu compreendi bem. E eu queria dizer para ele, né, para somar a sua fala, que, na verdade, 80% dos projetos habitacionais construídos pela União de Moradia a nível de Brasil, 70% a 80% são construídos pelas mulheres. E aí tem todo esse processo que ele coloca aí, né, de uma boa qualidade do trabalho, ser mais observadora, faz mais economia. Então, tem tudo isso no tom de ajudar na fala dele, né, esclarecer e deixar claro que as mulheres, nós somos pau para toda obra. Então, acho que é por isso que nós estamos liderando um movimento de moradia pelo Brasil afora. A outra questão que eu gostaria de colocar, e assim, acho que os companheiros, tanto o Lucas como o David, o Renan, todo mundo já colocou, e aí a Emília, na carta, ela coloca isso, ela lê, né, a gente relembra isso na carta, que é a questão da retomada, né, do fundo de habitação de interesse social, porque a gente... Nós temos a metodologia, nós temos encaminhamento e nós não temos recurso. Então, é nesse faz urgente retomar esse conselho ou aquele conselho para que a gente tenha recurso para a construção de moradia popular autogestionária. Aí eu fico vendo, a companheira Juliana colocou a questão do Minha Casa Minha Vida. Né? Isso não é um privilégio só deles, não. A gente tem, e a gente costuma dizer no Rio de Janeiro, que o Rio de Janeiro foi um dos estados que mais teve recurso para o Minha Casa Minha Vida e foi um dos estados que mais fez desapropriação de famílias, como a Vila Autódromo, que as famílias moravam há mais de 40, 50 anos, e, na verdade, houve toda a remoção, quase que 100% da comunidade, em torno dos Jogos Paralímpicos, das Olimpíadas, e aí usou-se a Prefeitura do Rio, utilizou desses empreendimentos, não para uma moradia para quem estava necessitando, mas sim para fazer a remoção de favela. E aí, quando ela apresenta, né, na verdade, a gente tem uma inserção grande hoje ainda, independente de não haver conselho mais da cidade, mas a gente tem essas informações que hoje não se tem recurso para término das obras. Então, país afora, tem vários movimentos que estão na luta ainda aí por recurso, pelo menos para terminar as obras, porque os movimentos estão sendo criminalizados por conta de dizerem que a gente não tem competência para terminar a obra, e que não é fato. Na verdade, nós não temos recurso para terminar a obra. E dizer que o Minha Casa Minha Vida atendeu aquela demanda naquele momento, mas ao inverso disso, hoje, foi lançado um programa Casa Verde Amarela, né, do desgoverno, e que, na verdade, esse projeto ele não nos atende. Então, isso é fato que não nos atende e a gente precisa buscar novas alternativas. E eu acho que as alternativas são essas que os movimentos estão procurando. Após a aprovação do despejo zero, com certeza vai haver muita ocupação, porque nós temos muitas famílias morando na rua, né?
e a gente precisa atender essa demanda. É, e, mais uma vez, reforçar, o que falta no Rio de Janeiro, né, aos governos, à prefeitura, ao governo de estado, a quem mais competir, é vergonha na cara. A gente precisa criar vergonha para que isso consiga acontecer. Então, eu encerro aqui a minha fala, porque a gente está concordando com tudo que estava naquela carta, a União concorda com tudo que estava lá, concordo com a fala dos companheiros, mas eu encerro aqui a minha fala e agradecendo por essa audiência, né, que, por sinal, é muito importante no momento tão difícil que a gente está vivendo, independente da gente conseguir fazer ela presencial, mas eu acho que as suas audiências, né, ou a sua audiência marcada por você foi muito boa e quero aqui agradecer por mais uma vez a oportunidade de estar colocando as nossas angústias, sofrimentos e lamentações. Então é isso, obrigada. Obrigado, Jurema Constâncio. Pelo horário, a gente não consegue mais abrir novas inscrições, sim, mas eu quero passar para o Alain Borges e para a Patrícia Damasceno, fazendo rápidas assim, pontuações. 5 itens. Talvez mais para a Patrícia, de que forma a gente pode fazer com que esse projeto apresentado pelo professor Carlos Guanzeroli, né, possa efetivamente ser assumido como política pública e se espalhar pelo Estado, inclusive, Patrícia, envolvendo outras universidades, viu, professor? Envolvendo a UERJ, envolvendo a UENF, a UES, envolvendo as universidades estaduais, para a gente ter esse projeto como um elemento estruturante da política pública estadual de regularização fundiária, Patrícia. Depois você fala sobre isso. Um segundo ponto, rapidamente, Alain. Todo mundo falou, a gente está falando há 2 anos, isso apareceu, é fundamental ativar o conselho gestor do FEIS. É muito importante que a gente possa usar essa instância colegiada, com participação da sociedade civil também, para que efetivamente tenha, né, um processo de democratização dos debates e das decisões sobre os recursos do FEIS. Terceiro item que eu quero mencionar tem a ver com a questão da modalidade autogestionária. É muito importante que a gente possa avançar no Rio de Janeiro com a política de habitação de interesse social, que dê espaço, né, para a modalidade de autogestão. Já há acúmulo nos movimentos nesse sentido, claro, em diálogo estreito com o poder público, evidentemente, mas eu queria ouvir também alguma coisa sobre isso. Lembrar que a dotação orçamentária é o quarto e penúltimo ponto, que a dotação orçamentária para o FECP do ano de 2021 é de R$ 4,630 bilhões, o que quer dizer que 5% disso gira em torno de R$ 231 milhões. Né? Sim, claro, estamos falando aqui de eventuais contingenciamentos, mas, de qualquer maneira, é a dotação orçamentária prevista na LOA para o FECP e, consequentemente, em tese, a gente teria, ao longo do exercício, 231 milhões e uns quebrados para o FEIS, representando 5% desta dotação. Queria saber do Alain até que ponto a gente conseguiu, o que a gente conseguiu executar no primeiro semestre, qual é a programação para o segundo semestre. E, por último, queria deixar um encaminhamento para o Alain, para a Patrícia, vou falar também com o secretário das cidades, vou conversar com o Max Lemos, nosso secretário, é meu colega deputado aqui, para a gente tentar instituir, pessoal, um GT para a gente se encontrar regularmente. Eu proporia, inclusive, que a gente pudesse ter um GT, a reunião do GT, na primeira quinzena de julho, envolvendo a Defensoria, envolvendo o Fórum Estadual de Luta por Moradia, fazer um GT para a gente permanentemente se encontrar para além das audiências públicas, para tentar trabalhar juntos em diálogo, encaminhamentos concretos, objetivos. Então, deixo também para o Alain e para a Patrícia. Eu vou falar com o Max, vou falar com o secretário da cidade. Quem sabe a gente não faz uma primeira reunião desse GT na primeira quinzena de julho. Aí uma reunião menor, né, presencial, com todas as proteções necessárias, para conversarmos detalhadamente sobre os itens que estão aparecendo aqui. Bom, Alain Borges, depois Patrícia Damasceno. Está me ouvindo, deputado? Está me ouvindo? Que é o fone. Sim, estou ouvindo. Ótimo, que o fone de ouvido acabou a bateria, então estou tendo que falar pelo computador. Que bom que vocês estão ouvindo. Bom, tentando ser pragmático, assim como o senhor, Vossa Excelência, pediu, vamos para o item 1. Né? O item 1 é ativar o Conselho do FEIS, secretário Maxi e eu, por sua vez, tenho todo o interesse da gente ativar esse conselho e construir uma gestão colaborativa
com a sociedade civil organizada e com esta Casa Legislativa, com o objetivo da gente construir, pelo menos até o final do ano que vem, que é quando dura o mandato, né, do atual governador Cláudio Castro, uma gestão que a gente consiga entregar, e essa é a orientação do governador, entregar mais valor social para a população, dadas as circunstâncias que nós nos encontramos. Então, esse fica um compromisso da minha equipe técnica e meu compromisso técnico também de voltar dessa audiência pública, estudar a forma de ativação desse conselho, quais são os critérios objetivos e jurídicos que a gente também, administrativos, que a gente precisa dar conta para superar essa ausência de diálogo e de participação coletiva que, historicamente, o FEIS vem carregando consigo, que é a avaliação coletiva desta audiência e vem sendo discutido também ao longo dos anos. Eu participo e sempre também foi quando eu estive do lado da sociedade civil organizada, ou seja, outro lado do balcão da luta social, eu também reivindicava isso. Eu não posso agora, no poder público, defender do contrário. Então, deputado, tem meu compromisso e com os movimentos de moradia também. Segunda questão, a execução do fundo. É importante que, acho que todos aqui já conhecem, não é novidade, o fundo ele é dividido entre a execução orçamentária e financeira da Secretaria de Obras e Infraestrutura, Secretaria de Desenvolvimento Social, que era a antiga Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, Companhia de Habitação do Estado e o ITERJ. Então, esse budget de recursos que o deputado, que Vossa Excelência falava, deputado Valdec, ele é subdividido entre todas essas pastas, dando uma dotação orçamentária que vem regredindo anualmente desde o ano de 2019. Em 2019, a dotação orçamentária era de 307 milhões de reais, 2020 caiu para 2.218 milhões e 2021 aumentou para 231 milhões. Então, esse é o valor global de recursos do Fundo de Interesse Social, que está subdistribuído na CEINFRA para 2021, na casa de 80 milhões. O que já foi executado em nossa secretaria até o dia de hoje? Valor pago, 17... Pois não, deputado. Não estou lhe ouvindo. Desculpe interrompê-lo 30 segundos. Apenas para lembrar, como nos ajuda aqui o Lucas Falhaber no chat, que além da dotação de 2021, e é exatamente isso que você falou, e você ia começar a falar da subdistribuição, tem também os recursos não executados do ano 2020, que integram também as receitas do FEIS. Exatamente. Eu posso dizer aqui, de 2019 a de 2020, os recursos não executados. Só que depois eu mando para você, viu, deputado, que fica mais fácil, para não ficar uma coisa muito técnica, contando zero, entendeu? E assim a gente ir no que é de encaminhamento técnico e político para ter produto essa audiência pública. Eu sou daquela tese que GT e audiência pública tem que ter consequência programática de futuro, porque senão vira um espaço que a gente discute, os movimentos sociais trazem suas demandas, o governo escuta e, eventualmente, fica com audição seletiva. E não é esse o método de trabalhar do secretário Max, do governador Cláudio Castro, e também não é o meu método de trabalhar. Então, portanto, eu faço questão de encaminhar a essa comissão a subdistribuição por cada ente da administração direta e indireta, a composição do que a gente executa, inclusive, de descentralização de recurso para a Secretaria de Assistência Social, para a execução do aluguel social, e aí deixo registrado. E aí, do ponto de vista de conteúdo e forma, eu não creio no aluguel social como essência de política pública. Política pública é estruturação de unidades habitacionais para reassentamentos de pessoas que estão em assentamentos precários. Aluguel social, para mim, assim como o conceito de muitas pessoas que já falaram anteriormente que representam a população, é uma mitigação para que sejam reassentadas com qualidade. É importante deixar claro também, deputado, qual é o pensamento do secretário Max ao assumir a secretaria. E aí, de maneira pragmática e específica, o que nós vamos nos comprometer daqui para frente com essa Casa Legislativa e com a sociedade civil organizada? Um, construir junto com vocês formas de produzir melhorias habitacionais com assessoria técnica nos territórios populares.
ou por meio de autoempreendimento, quando possível, ou por intervenção governamental, através de iniciativas A, autogestionáveis, e B, ou em regime de mutirão, ou, quem sabe, relações uni- ou multifamiliares, para a gente conseguir dar conta dessa demanda. Lembrando que este item, que conceitualmente eu estou descrevendo, que é a nossa ação programática daqui para frente, ele desdobra numa série de questões, que é a elaboração de projeto, forma jurídica de como fazer para executar. Não é simplesmente contratar uma empreiteira e colocar lá para assessorar, porque tem que ter conceito social, participação do nosso trabalho técnico-social na construção colaborativa em cocriação com a sociedade civil. Mas esse é o objetivo específico da subsecretaria, que vai reorientar o trabalho que vem sendo conduzido desde janeiro de 2019, quando a gestão do governador Wilson Witzel iniciou. E esse é o compromisso que o secretário Maxime demandou. Segunda questão que a gente pode deixar de encaminhamento: construir também, em conjunto, de maneira colaborativa com vocês, organização das comunidades e dos territórios. É claro que eu não estou aqui, e aí, por favor, não encarem que eu estou trazendo a solução, porque eu não sou tão inovador assim. O que eu estou falando é acúmulo de uma trajetória, de uma militância, não só minha, mas também uma militância de todos vocês, em luta e defesa de uma moradia digna. Mas nós precisamos construir ações para melhorar as condições de habitabilidade de territórios de assentamentos precários. E aí isso significa intervenção de urbanização, pequenas intervenções de urbanização, para que a gente não caia no mito dos grandes pactos, como o Programa de Aceleração do Crescimento, que demora muitos anos para fazer as intervenções, quando, na verdade, intervenções micros, que são intervenções sanitárias dentro da casa das pessoas, resolve o problema de hepatite e diminui sobremaneira os índices de fragilidade sanitária dessas famílias. Então, a habitação vai discutir a habitação de interesse social coadunado com a estratégia de saúde da família e coadunado com a estratégia de assistência social e direitos humanos com os territórios, com os municípios. E, por fim, para concluir, para também não me alongar muito, eu peço desculpa, pedi o deputado Valdec para me colocar logo de início na consideração final, porque eu tenho uma consulta médica às 13 horas. Por isso que eu estou falando, eventualmente, até de uma forma atabalhoada, muito rápida, para que vocês consigam entender o que a gente pensa, considerando que a gente assumiu a secretaria quinta-feira passada, e o que nós vamos construir coletivamente com vocês. E, por fim, estimular e criar ações de gestão de risco. É muito importante que a gente consiga mitigar os riscos por meio de atividade de vigilância popular, de base local, em situações de emergência. E aí eu quero muito conversar contigo, viu, Davi, que é das brigadas populares, para a gente, em situações de emergência, não ter só e exclusivamente as eventuais sirenes, que muitas vezes não funcionam, mas sim construir com a agenda habitacional e com a agenda de desenvolvimento social e assistência um plano de contingência que a gente esteja mais próximo para a prevenção de acidentes e desastres, articulando a Defesa Civil, o Corpo de Bombeiro, INEA, o DER, a EMOP, a SEAB, Assistência Social, Saúde, o IEA, que é nosso Instituto de Engenharia, que vai estar à disposição e fará parte deste projeto de assessoria técnica para eventuais melhorias habitacionais nas comunidades populares, e trazer a universidade para dentro, né? Eu, como pesquisador da Fundação Getúlio Vargas, da Escola de Ciências Sociais, sou pesquisador do CPDOC e do EBAP, não consigo compreender, discutir política pública sem trazer o conhecimento científico especializado para nos apoiar em essência, oferta e conteúdo. Eu acho que é isso que a gente poderia contribuir, deputado Valdec, por uma participação de minuto nossa. Quero ter uma audiência com Vossa Excelência, com o deputado Noel de Carvalho, que realmente fez uma revolução no seu município quando esteve prefeito por lá, com a deputada Zeidan, que tem experiências extraordinárias no município, cujo qual a elegeu e lhe deu esse prestígio, que é o município de Maricá, com uma série de políticas inovadoras, e também, como eu sei que Vossa Excelência tem uma relação muito bacana e particular, né, com o prefeito de Niterói e com as políticas inovadoras administradas em Niterói. Quero contar também com Vossa Excelência para trocar experiência e assim a gente criar uma relação de benchmark para aproveitar e copiar aquilo que funciona.
Muito obrigado a todos e a todas. Contem comigo. A minha equipe está participando da audiência, a Verônica Rodrigues, que é responsável pelo trabalho técnico-social da nossa secretaria. E eu vou deixar meu telefone nos comentários para quem quiser e puder acessar, já para a gente começar um trabalho continuado de agendas na semana que vem. Obrigado, deputado Valdec, pela oportunidade mais uma vez. Vossa Excelência, como sempre, muito generoso ao convidar o poder público para participar das audiências, atuando com muito respeito e de maneira muito propositiva. Obrigado a todos e a todas, e findo aqui a minha participação. Obrigado, subsecretário Alain Borges. Peço, inclusive, que seja, se for possível, que nos envie para as duas comissões que estão promovendo essa audiência, tanto a de habitação quanto de governança metropolitana, o plano de ação da Subsecretaria de Habitação na sua gestão agora que se inicia. Para nós seria importante ter esse documento assim que Vossa Excelência tiver preparado. É importante a gente ter acesso para compartilhar com os membros da comissão. E deixo também sinalizado, Alain, agradecendo, os compromissos aqui estão anotados, viu? Estão registrados, né? Mas deixar anotado assim, a possibilidade de fazermos na primeira quinzena de julho, e aí eu falo com você e com a Patrícia, uma reunião de trabalho objetiva para tratarmos juntos desses encaminhamentos que a gente precisa fazer com que avancem. Ou na Subsecretaria de Habitação, ou no ITERGE, onde vocês quiserem nos receber. Ótimo, vamos fazer juntos. Tá bom. Obrigado, subsecretário Alain Borges. Eu passo a palavra à presidenta do ITERGE, Patrícia Damasceno, acrescentando também, Patrícia, se você também puder nos mandar... Desculpe interromper. Pois não. Porque como eu tenho a minha consulta, eu vou me ausentar, vou sair da nossa audiência, tá? Por favor, por gentileza. Um grande abraço a todos. Tenha um bom dia. Obrigado. Patrícia, só para antes de você fazer a sua manifestação final, eu também queria solicitar, se você pudesse encaminhar para nossas comissões, para a comissão presidida pela Zeidan e pela nossa comissão, o plano de ação da gestão do ITERGE, agora sob a sua presidência, enfim, o plano de gestão, pelo menos as suas diretrizes principais, isso para nós seria importante. E também há uma demanda específica, a Zeidan nos lembra aqui, com razão, de fazer uma reunião com você, Patrícia, com a sua equipe, mais detidamente sobre a questão da regularização fundiária das comunidades tradicionais, notadamente quilombolas, mas não só. Então, assim, deixar para você também esses dois pontos antes da sua manifestação final. Com certeza. Primeiro, eu queria agradecer, porque a Emília, ela menciona, né, eu tive acesso ao manifesto que ela fez, e no manifesto ela menciona da necessidade da gente valorizar, né, o ITERG, o trabalho da instituição, a capacidade é fenomenal, é incrível. O deputado Valdec, ele fala para a gente pontuar como a gente pode valorizar ou implementar o projeto do professor Carlos. Pelo pouco tempo de casa, que a gente está aqui há uma semana, eu já pude levantar que o projeto do professor Carlos tem o apoio constante do ITERG, né? Até para poder instruir através das plantas, eu acho que o trabalho de campo, né, também. Pesquisa fundiária. E isso é uma coisa que a minha gestão ela quer manter, obviamente. Eu acho que a gente pode marcar uma agenda, inclusive, com o professor, para a gente conseguir... Porque muita coisa do que ele menciona ali, daquelas áreas, fazem parte, inclusive, do pacto, que é uma grande missão que a gente tem aí. Então, eu acho que a gente pode sentar, conversar. Eu me coloco à disposição de todos aqui. Eu estou chegando, então eu quero fazer agenda, eu quero fazer reunião, eu quero que a gente consiga colocar e implementar, porque a causa é nobre e esse é o nosso compromisso, né? Quero dizer que existe um compromisso muito grande do governador com o ITERG e a gente está confiando nisso, nesse apoio do suporte financeiro para a gente dar conta do grande projeto, do grande desafio que a gente tem aqui no ITERG, que é o nosso grande compromisso, como eu já disse. Por hora é isso, eu também estou à disposição para o grupo de trabalho que o deputado Valdec mencionou, né? Eu acho que a gente pode marcar. Acho que tem que ser tão logo, imediatamente, para a gente começar a organizar isso daí, deputado. E é isso, gente. Estou à disposição de todos. Eu acho que
que por hora é o que eu gostaria de dizer para vocês, tá bom? Obrigado, obrigado, Patrícia Damasceno. E também vamos marcar audiência sobre a regularização fundiária das comunidades tradicionais. É muito importante também deixar isso no nosso radar. Eu mandei uma mensagem aqui no chat do privado para você, Patrícia, nas suas reuniões internas, para a gente trocar os nossos contatos. Bom, antes de encerrar, agradeço a Patrícia Damasceno, desejo sorte e sucesso, claro, da gestão, está começando agora. Antes de encerrar, dois minutinhos para o professor Carlos Gonzeroli e para a Emília Souza fazerem também suas manifestações finais, que temos que encerrar a audiência. Professor Carlos, dois minutinhos e a Emília fecha a audiência para nós. Excelentíssimo deputado Valdec, Jurema, colegas do ITERJ, colegas da SEABI, realmente outros deputados, Leonardo Noel de Carvalho. Foi uma satisfação muito grande para mim ouvir todos vocês, porque realmente é a partir do conhecimento dos movimentos sociais, da sociedade organizada, que a gente consegue ir mais para frente, sabendo que existe toda esta demanda tão grande por moradia, e sendo que a regularização fundiária aporta apenas um aspecto disso. São as moradias já consolidadas, mas que precisam ser regularizadas, porque é a partir daí que as pessoas vão se integrar no tecido urbano, que vão conseguir fazer as melhorias e os projetos urbanísticos. Então, foi muito bom. Um abraço para todo mundo e me despeço aqui com essas palavras. Obrigado, professor Valdec, e esperemos poder continuar com esses diálogos e com essas colaborações. Bom dia. Obrigado, professor Carlos Gonzeroli, por seu trabalho e por sua disponibilidade de sempre dialogar conosco, com os movimentos, enfim, com os mandatos. É muito importante fazer a interlocução com você, Carlos. Bom, Emília Souza, em nome dos movimentos sociais aqui, é muito importante reafirmar o protagonismo dos movimentos sociais de luta por moradia, sem os quais alguns dos avanços que nós conquistamos não teriam sido possíveis. Emília, por favor, dois minutinhos para você se despedir e encerrar nossa audiência. Emília, por favor. Tá, obrigado aí pela audiência. E, enfim, quero finalizar aqui. Não sei se ainda está presente aqui na audiência o representante do município. Venho aqui falar em nome dos camelôs, né, para que nesse projeto Reviver Centro tenha uma atenção especial com o direito à moradia e o direito ao trabalho dos camelôs que atuam aí no centro da cidade e na cidade do Rio de Janeiro. Tá? E também quero parabenizar aqui o professor Carlos, né, pelo excelente processo ao projeto de regularização fundiária aqui da comunidade do Horto, né, que infelizmente não conseguimos que fosse implementado por conta da intervenção da elite, né, que fez com que o governo federal retrocedesse na intenção de regularizar a comunidade do Horto, e nós estamos até hoje aqui à deriva. Então, como o deputado Valdec falou, né, brilhantemente, em formar uma comissão para estar discutindo essas questões de direito à moradia, eu peço aqui que haja abertura de diálogo com a Secretaria de Patrimônio da União e o Instituto de Pesquisa do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, porque é inadmissível, na época de hoje, 621 famílias viverem sob o jugo da remoção, enquanto o projeto imobiliário que faz desmonte do meio ambiente é aprovado indevidamente. Então, esse é o meu apelo. É um apelo também para que toda a nossa reivindicação feita hoje aqui nessa audiência pública seja atendida em nome de todas as comunidades, favelas, moradores e trabalhadores que estão aí em busca de uma moradia digna. Boa tarde a todos e vamos avançar pelo direito da população carioca no direito à moradia. Obrigado, Emília Souza. Saúdo também ao Ailton Lopes, da comunidade dos Trapicheiros. Obrigado. Mário César Moreira, que é coordenador da Federação dos Movimentos Populares.
do Espírito Santo. Agradeço a participação de todos e todas, da nossa Defensoria Pública, sempre indispensável nesse debate. Enfim, agradeço demais. Vamos em frente na luta por moradia digna para todos e todas no Estado do Rio de Janeiro. Declaro encerrada a presente audiência pública. Muito obrigado. Boa tarde.